reacciones mecanoquímicas en interfaces bajo movimiento relativo. También estudia propiedades de superficie, energías y sistemas colegiales. Eso fue lo que nos pasó a ti, pero hicimos la traducción en español. ¿Qué va a pasar hoy? Bueno, hoy van a trabajar en una presentación con el profesor Tiago Burgo a partir de ahora de la hora 9. Vamos a tener un corte para café a la hora 10. ¿No? El café va a estar servido aquí afuera. Vamos a retornar 10:20, va a ser un corte rapidito y seguimos. Y a las 12 cortamos para que vayan a almorzar y volvemos a la hora 14, donde van a continuar trabajando con el profesor Tiago Burgo, hasta las 15:30 que tenemos otro corte. A las 15:30 otra vez tenemos el corte para el café y a las 5 terminamos el evento. ¿De acuerdo? Cualquier pregunta o cualquier duda, vamos a estar a las órdenes. Les damos también la bienvenida en nombre de Martín Pomar, que es el coordinador de mecatrónicas, un poco de donde surgieron estas ideas de hacer estas escuelas de invierno, del coordinador de educación, Marcelo Ubal, que está allá, de la profesora Raisi Lenz, profesora de física, de mecatrónica y logística, de Carmen Aguirre, que es la asistente de administrativa de mecatrónica, que la van a ver por acá, que anda a preparar las carpetas para ustedes, que está con los certificados para mañana. Y en mi nombre, soy Melody García, que trabajo acá en la UTEC y también coordino el programa de ciencias. Así que cualquier duda, a las órdenes, y me alegra ver colegas y muchas caras conocidas. ¿Tá? Bueno, te dejamos, Tiago, y cualquier cosa, a la hora. Obrigado. Como brasileiro que sou, eu não falo muito bem espanhol. Na verdade, eu não falo espanhol, tá? Mas eu vou falar com... não vou falar muito rápido para ver se todos vocês me entendem. Se vocês não entenderem alguma coisa, por favor, perguntem, tá? Sem problema. Queria agradecer a Melody e a Raíse pelo convite de estar aqui, tá? E o que eu vou apresentar para vocês nesses dois dias é fruto da minha pesquisa de trabalho que eu fiz, que eu faço, né, na Universidade Federal de Santa Maria. E algumas dessas pesquisas que vocês vão ver aqui, eu fiz durante o meu mestrado, doutorado e pós-doutorado, que foi na Unicamp, lá em Campinas, tá? No Laboratório Nacional de Nanotecnologia, que também fica em Campinas, é onde fica o síncrotron brasileiro, o acelerador de partículas brasileiro. E o outro foi nesse Argonne, lá em Chicago, que é onde fizeram as primeiras bombas atômicas da humanidade, tá? Uma outra coisa, assim, é o seguinte. Como a gente tem um tempo limitado, cada um desses tópicos aqui, na verdade, é uma disciplina de 6 meses, tanto na Unicamp quanto na UFSM. Então, química de coloides, química de polímeros, materiais e nanomateriais são disciplinas bem extensas. Então, o que vocês vão ver hoje e amanhã é uma introdução, tá? E com um aprofundamento em algumas áreas que eu acho que são importantes. Tudo bem? Bom, aqui é o seguinte, para começar a coloides, e coloides é uma ciência já bastante antiga, tá? Ela precede nanomateriais, precede várias disciplinas de materiais. E o exemplo mais comum de um sistema coloidal são nuvens, tá? E aqui a gente vai falar muito hoje disso, é o seguinte. Meios contínuos e meios dispersos. O que que é isso? Se eu pegasse assim, ó, minha mão e colocasse dentro de um copo de água e fizesse assim na parede, espirrasse, ia formar várias gotículas aqui de água, tá? Eu considero o meio contínuo como quadro e o meio descontínuo, meio cortado, como as gotículas de água, tá? Isso que é meio contínuo e isso que é meio descontínuo, tá? Se vocês olharem aqui uma nuvem, ela é formada de gotículas muito pequenas de água, que é o meio descontínuo, em ar, que é o meio contínuo, tá?
Se vocês olharem aqui, ó, eu tenho nuvens de diversas formas, tá? Diversos tamanhos, diversas cores. Tá? O que que faz uma nuvem adquirir essa forma, esse formato e essa cor? Tá? Sobretudo, tá ligado com o tamanho das gotículas, tá? Se vocês... Se vocês olharem, então, um sistema muito simples, tá? Muito simples, como água e ar, você consegue formar um monte de tipo de sistema coloidal, tá? Então, você tem ali vários tipos de nuvens, você tem nuvens mais baixas, você tem nuvens com tipo de formato, você tem ela em diferentes alturas, e tudo isso está ligado com o quê? Com a temperatura em que esse material coloidal está e com a dimensão das partículas, tá? Então, ó, tudo isso é água, mas você encontra água em várias formas, dependendo da temperatura, dependendo da dimensão das partículas. Partículas menores tendem a formar nuvens mais altas, partículas maiores tendem a formar nuvens mais baixas, tá? Bom, o que são coloides, então? Então, aqui eu tenho três tipos de sistemas, tá? Aqui eu tenho um chá, aqui eu tenho leite e aqui eu tenho lama. Tá? Quando você tem aqui no chá, mesmo se você colocar açúcar no chá, o que que acontece? A água ali, o chá, vai dissolver todo o açúcar, toda a sacarose, a nível molecular. Tá? Então, quando você olhar assim, microscopicamente, aqui, colocar uma lente aqui, o que que você vai ver aqui? Você vai ver átomos ou moléculas sempre separados. Moléculas de sacarose, moléculas de flavonoides aqui. Você vai ver moléculas, tá? Quando você pega o leite, apesar de parecer muito homogêneo, o que acontece? Se você olhar microscopicamente, o leite é o quê? Basicamente, você tem proteínas... E você tem partículas de gordura. Quando você ferve o leite, não sobe um monte de partículas de gordura? Esse é um meio, inclusive, de desestabilizar um sistema coloidal. Mudar a temperatura dele. Tá? Então, se você for olhar a nível microscópico, o que que você tem dentro do leite? Você tem um meio contínuo, água e algumas proteínas... E um meio descontínuo, moléculas ou partículas, desculpa, partículas de óleo, tá? Esse é um outro caso que está acima, em termos de dimensão, de coloides, que é o caso de uma suspensão. Suspensão já são partículas ainda maiores, tá? Então, por exemplo, lama é um tipo desse exemplo. Tem um outro de exemplo de suspensão, por exemplo, se você colocar pólen em água, o pólen vai ficar suspenso. Tá? Ficando suspenso, ele separa fases. Então, isso aqui, usualmente, você consegue ver a olho nu, a separação de fase ou as partículas, tá? Para diferenciar esses três aqui, por exemplo, primeiro em termos de dimensão, de tamanho de partículas, e o segundo caso é o seguinte, geralmente, solução e dispersão, você não consegue separar a fase quando você faz uma centrifugação. Então, se você fizer uma centrifugação nesses materiais, sobretudo normal, assim, sem que a rotação seja muito alta, você não separa a fase. Aqui numa suspensão você separa muito, muito fácil fase, até por efeito da gravidade. Por isso que se chama suspensão. Tá? Bom, esse aqui é um exemplo clássico
colóides. Qual que é a cor do ouro? Se fosse numa relojoaria ali, querer comprar um relógio de ouro, um brinco de ouro? Depende da concentração de ouro. Primeiro depende da concentração. Mas se a gente não soubesse nada de sistemas coloidais, você não ia lá na relojoaria, imagina um relojoeiro te oferecendo um relógio de ouro verde. Você ia dar uma desconfiada, né? De fato, o que acontece é que depende da dimensão em que as partículas desse ouro estão no meio, tá? Então aqui, ó, isso aqui é um produto comercial, você pode ir lá no site da Sigma Aldrich, que é uma empresa que vende produtos químicos, e comprar ouro aqui a 2 nanômetros de tamanho, bem pequenininho, um pouco mais do que o tamanho de moléculas, e é branco, tá? Você vai aumentando o tamanho das partículas, aqui agora foi para 5 nanômetros, tá? 50 nanômetros, você tem ouro de diferentes cores. Nesse caso, usualmente, o que acontece? Quando você tem um material aqui, ó, o apoio da cadeira de vocês aqui é preto. O que acontece? Provavelmente, as cores estão chegando aqui em comprimentos de onda e estão sendo todas absorvidas por esse anteparo. No caso da blusa vermelha ali, está chegando várias ondas eletromagnéticas e está refletindo o sol vermelho nos meus olhos. Tá? Essa é uma característica intrínseca da superfície do material. No caso de ouro coloidal, como é esse, isso tem a ver com a dispersibilidade dessas partículas. Então, por exemplo, se eu tiver partículas grandes, olha o que acontece com a minha intensidade. É muito fácil do laser, um laser ou uma cor, uma onda eletromagnética, bater aqui e ser refletida. Quando você tem partículas menores, fica mais difícil. O espalhamento, que é isso aqui que está sendo mostrado, fica mais diferente. Tá? Então, assim, basicamente em coloides, então cor, qualquer tipo de propriedade, tem a ver exatamente com a dimensão, tamanho das partículas, tá? Bom, aqui é uma comparação entre coloides e ambientes líquidos, tá? Como em solução. Então, por exemplo, se você tiver uma solução ou um líquido, usualmente eles adquirem a forma do recipiente. Então, se você colocar água dentro do copo, ele vai assumir a forma do copo. Em dimensão coloidal, e aí tem um efeito muito grande da energia de Gibbs, ou energia livre de Gibbs. O que a energia de Gibbs faz? Sempre tenta minimizar a área superficial, tá? Então, por exemplo, se eu jogar aqui água, não vai ficar um filete espalhado de água, tá? Como é que ele vai ficar? Um monte de gotinhas, principalmente com formato arredondado. Isso ajuda a fazer o quê? A minimizar a energia de Gibbs. A energia do sistema minimiza, tá? Então, sistemas coloidais, como tem muito a ver com o formato e o tamanho, o que acontece? Eles têm dimensões ou formatos esféricos, convexos, assim, parecendo elipses, ou mesmo de filme, tá? Então, por exemplo, se você colocar detergente em água, a primeira parcela de detergente, o que que vai? Ela vai para a superfície, vai ficar um filme de detergente na superfície. Isso que é filme, tá? Bom, líquidos usualmente escorrem. Se você colocar um tubo aqui, água, colocar, eles escorrem. Em dimensão coloidal, como além da energia de Gibbs, a tensão superficial do sistema é muito importante, você pode mesmo descer ou mesmo subir um capilar em dimensão coloidal, tá? A pressão de vapor aqui é função da temperatura. Então, por exemplo, se você tiver água aqui, o que acontece logo acima da água? Você tem um negócio que é chamado de pressão de vapor. Então, moléculas que estão na superfície têm uma energia um pouquinho alta. E o que eles fazem? Olha, eu estou com uma energia muito alta aqui. Eu preciso abaixar um pouco essa energia. O que que ele faz? Ele vai para a fase de vapor, que daí ele pode andar bastante na fase de vapor e gastar energia, tá? Então, quando você aumenta a temperatura,
Você aumenta a parcela de moléculas que está na fase de vapor, tá? O que acontece em dimensão coloidal é o seguinte. Vou até gastar um tempo aqui. Então, por exemplo, se você está numa fase líquida, né? Imagina um Becker aqui. As moléculas que estão aqui na superfície, elas têm alguns vizinhos, mas a energia dela é muito alta. O que ela faz? Ela vai para a fase de vapor. Tá? Então você tem acima do Becker, imagina isso aqui é um líquido. Acima do Becker você tem, acima do nível da água, você tem várias moléculas de gás. Tá? Agora, veja o seguinte, eu vou desenhar uma superfície esférica. Tá? Então imagina que seja uma gota aqui, ó. Uma gota de água, tá? O que acontece aqui, ó? Eu vou fazer uma ampliação disso aqui, ó. Imagina que aqui eu coloquei uma lupa. Vou desenhar uma molécula aqui, ó. E vou desenhar os vizinhos dessa molécula. Porque essa molécula tem vizinhos logo abaixo dela, né? Então ela tem um vizinho aqui, outro vizinho aqui, outro vizinho aqui e outro vizinho aqui. Então ela tem ó, 5 vizinhos. Esses vizinhos, o que, que fazem com ela? Quando atrai ela para ficar no líquido. Tá? O que, que acontece agora numa calota esférica? Olha aqui. Ó. Tem 1, 2, 3... E os vizinhos que estavam aqui, ó, agora é ar. Essas moléculas aqui têm maior facilidade em ir para a fase de vapor do que essas aqui, que têm muitos vizinhos. Tá? Então essa pressão de vapor, que é uma medida extremamente importante em química, é função da calota, é função do raio. Quanto menor esse raio, maior vai ser a pressão de vapor. Tá? Alguma dúvida? Então aqui para a gente ter uma noção de dimensão aqui das coisas, tá? Então olha, a gente tem partículas aqui nessa ponta tá aumentando, tá? Então tem partículas de 1 centímetro aqui. Quando eu vou reduzindo o tamanho dessas partículas, eu chego exatamente aqui. Que são os coloides, o assunto principal desse primeiro seminário. E depois, reduzindo ainda mais a dimensão, eu tenho as nanoestruturas, que é assunto para depois. Tá? Então, aqui, se vocês forem olhar, dimensão coloidal, a gente sai aqui de mais ou menos 10 a menos 6, que é 1 micron, tá? Até aqui, mais ou menos 10 a menos 3, aqui, ou pelo menos décimos de centímetro, tá? Então, os coloides estão aqui mais ou menos nessa área. E olha aqui, ó. A gente tem tecnologias e ambientes naturais muito importantes aqui na faixa de coloides, né? Ó. Você tem aqui poluição atmosférica ou poeira atmosférica, tá? Você tem... gotas de leite, ou pelo menos as fase descontínua do leite, as gotículas de óleo, tá? Você tem pintura, então essas tintas aqui que vocês estão vendo são basicamente dispersões coloidais. Então, na hora que eu pinto aqui, o que que acontece? O solvente, que geralmente é volátil, então água ou outros tipos de solvente, evaporam e as partículas que estavam dispersas colam na parede, tá? Mais para baixo aqui, a gente tem as nanoestruturas, que daí tem dimensão nanométrica, tá? De 10 a menos 9. Então, 1 nanômetro é 1 vezes 10 a menos 9 metros. Então, é disso aqui que a gente está falando, tá? Nanoestruturas estão aqui, então proteínas, alguns vírus e nanomateriais estão aqui. Se você reduzir ainda mais o tamanho, você chega aqui em soluções, em ambientes atômicos, tamanho de molécula, tamanho de átomos, tá?
Para essa primeira parte aqui, a gente está mais ou menos concentrado nessa região, tá? Que é exatamente a região que você consegue ver no microscópio eletrônico, que é assunto da tarde, tá? E ele tem um efeito Tyndall. O que é esse efeito Tyndall? Efeito Tyndall é o seguinte. Parecido com o espalhamento Rayleigh lá, que vocês talvez tenham visto já. Quando você tem partículas dessas dimensões, você tem um espalhamento e um retroespalhamento muito grande. Então, por exemplo, esse é um dos motivos, esse Tyndall ou Rayleigh, pelo qual o céu durante o dia, num dia claro, é azul, mas a hora que ele cai, o que acontece? Fica que cor o céu? Fica mais avermelhado no horizonte, não fica? Essa avermelhação tem a ver exatamente com esse Tyndall aqui, ou com o Rayleigh. No horizonte, o que acontece? A onda eletromagnética está retroespalhando, ela tem uma distância maior que ela está percorrendo até os seus olhos. Então, ela está retroespalhando, o que acontece? Ela retroespalha e produz essa sensação de vermelho. Quando o Sol está a pico, está no centro, você tem menos distância, não tem tantas partículas para essa luz espalhar. Tá? Então, esse é um efeito bastante importante de coloides. Tá? Bom, aqui uma definição assim, bem informal de coloides, que é a seguinte, olha. Falei para vocês que o meio contínuo era bastante importante, tá? Então, se eu desenhasse aqui, ó, qual vocês viram ali? Se eu tivesse um sistema desse tipo, esse azul aqui riscado é a fase contínua e as bolinhas a fase descontínua, tá? Então, quando você tem um meio contínuo aqui, ó, gás e uma fase dispersa gasosa, o que acontece? A gente sabe lá das primeiras aulas de química ou de física que dois gases são o quê? Sempre miscíveis. Você não separa a fase no estado gasoso, tá? Então, nesse tipo de sistema, um meio contínuo e uma fase dispersa gasosa, você tem o quê? Você tem só átomos ou moléculas. Você não tem separação de fase. Você não tem meios distintos. Tá? Por outro lado, quando você tem um gás, que é o meio contínuo, e um líquido, você tem um aerosol. Tá? Esses mesmos, por exemplo, que vocês usam para inalar quando o dia está muito seco. Tá? Quando você tem um gás como meio contínuo e um sólido como fase dispersa, você tem um aerosol sólido. Tá? Fumaça, que é essas que saem da chaminé, não estão dentro dessa categoria. Porque lá você tem uma suspensão. As partículas que saem das chaminés e tal não estão nessa dimensão coloidal. Por outro lado, as que saem dos escapamentos dos carros, geralmente podem ser classificadas, dependendo do tamanho de partícula, como um aerosol sólido. Tá? Quando eu tenho um líquido e um gás, esse é fácil. Então, por exemplo, uma espuma de polietileno, uma espuma de um plástico, essas que vêm para dentro de televisores ou de geladeiras, isso aqui é um sistema coloidal. Você tem pode ter uma espuma sólida, onde o meio contínuo é o sólido ali, polietileno, e a fase dispersa é o gás, as bolinhas de gás. Como você tem, pode ter espumas líquidas, que é o que acontece, por exemplo, quando você joga detergente em água e bate ali. Você ainda tem emulsões, que esse aqui é um dos mais importantes para a gente, que é líquido em líquido, tá? Então, por exemplo, leite é um tipo de emulsão, tá? A gente tem outros aqui, uma emulsão sólida, e a gente tem sóis, que é líquido sólido ou sólido sólido, só sólido. E a gente vai ver alguns exemplos também, tá? Então, quais são os sistemas de interesse que englobam esses sistemas coloidais, tá?
Então, aerossóis e fumaças, a gente já citou alguns deles. Soluções e misturas de polímeros. Polímero, para quem não sabe, plástico, por exemplo, esse polietileno é um tipo de polímero, tá? Então, é uma molécula extremamente grande. Então, por exemplo, qual que é a massa molecular da água? H2O. 18 gramas por mol de moléculas, né? Oxigênio, 32 gramas por mol. Hidrogênio, 1 grama por mol. Um polímero comum, assim, por exemplo, polietileno, ou aqueles copinhos de plástico ali, provavelmente é poliestireno, eles têm mais ou menos uma massa molecular de 30 mil gramas por mol. Então, é uma molécula extremamente grande, extensa. Quando você joga ela num líquido, provavelmente ela sofre agregação. Então, sistemas coloidais são muito importantes para estudar, por exemplo, miscibilidade de polímeros ou mesmo solubilidade de polímeros, que é extremamente importante. Por exemplo, quando você tem uma pintura, vários tipos de pintura são solventes e látex, que é o quê? Uma borracha, um polímero natural, sai lá da seringueira. Então, é bastante importante você entender o processo de solubilidade dele. E esses são um dos assuntos de sistemas coloidais, tá? Então, dispersões de partículas sólidas ou líquidas, a gente já falou de algumas delas. Espumas sólidas e espumas líquidas, é assunto também de sistemas coloidais. Esse aqui, monocamadas em líquidos e em sólidos. Então, por exemplo, que nem eu disse aqui agora há pouco, quando você joga um detergente, que a gente também chama de surfactante, o que acontece com esse detergente em água? Ele tende a ir para a superfície, daí que vem o nome surfactante, surface. Então ele vai para a superfície e forma uma monocamada na superfície. Tudo que você coloca de detergente num copo com água, todas as moléculas vão inicialmente para a superfície. Logo depois, quando não tem mais espaço para acomodar essas moléculas na superfície, elas vão para dentro do líquido e formam um negócio que a gente chama de micelas, que a gente vai ver aqui em seguida, tá? Que é o... tá aqui descrito, e agregados moleculares e iônicos, que a gente vai falar mais à frente, tá? Aqui é um exemplo muito bom do que eu estava falando agora há pouco. Então, por exemplo, esse aqui... alguém já viu um tipo de diagrama desse tipo? Não? Esse aqui é um diagrama de fases de três componentes, tá? Usualmente em físico-química ou em química geral, você vê diagramas de fase de dois componentes, tá? Então, o que você faz para construir um diagrama de fase de dois componentes? Você pega água, por exemplo, e vai adicionando partes de outro líquido. Então, água e xileno, por exemplo, um solvente. Vai adicionando xileno em água. Em um determinado momento, o que vai acontecer? Você vai separar fases e você consegue visualmente construir um diagrama de fase. Ah, onde que eu tenho uma fase homogênea e onde que eu tenho duas fases? Tá? Um diagrama de fases de três componentes é construído mais ou menos da mesma maneira. Então, aqui nesse vértice, eu tenho 100% de água. Tá? Nesse outro vértice aqui, eu tenho 100% de um tensoativo, de um surfactante, de um detergente, tá? E aqui eu tenho 100% de óleo, tá? Se vocês olharem aqui, ó, vocês sabem desde criança que água e óleo não se misturam, tá? Você até pode tentar bater eles no liquidificador, você vai formar umas gotículazinhas, mas 10 segundos depois ele já separa a fase, tá? É uma emulsão muito instável. E se você olhar aqui, ó, esse aqui é 100% de água, aqui é 100% de óleo e 0% de tensoativo nessa barra. Se você adicionar água em óleo, eles não formam uma... em nenhum momento você tem um sistema homogêneo, tá? É isso aqui quer dizer. Nenhum sistema você consegue miscigenar eles. Mas aqui, ó, se eu tiver agora só óleo, desculpa, só água e tensoativo, o que acontece?
logo depois de não ter mais espaço para micela, ou desculpa, pro tensoativo na superfície, então você vem aqui, ó, tensoativo geralmente a gente descreve ele como assim, ó. Uma cadeia de hidrocarbonetos, então carbono, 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 com uma ponta polar. Geralmente, pode ser uma hidroxila, pode ser um grupamento polar ali. Por exemplo, um oxigênio ou uma um topo, por exemplo, um fenol. Coisas desse tipo que tem polaridade diferente. Então aqui, ó, você tem uma coisa muito apolar e aqui uma cabeça muito polar. A gente representa isso daquele jeito ali, ó. Uma bolinha ali. Se você colocar isso aqui, ó, em água, essa é uma parte que o quê? Odeia água. A gente chama de hidrofóbica, tá? E aqui é uma parte que tem afinidade por água, que a gente chama de hidrofílica. Quando você coloca isso em água, o que acontece? A parte hidrofílica fica para dentro de água e a parte hidrofóbica dessa forma, tá? Quando não tem mais espaço para elas, o que acontece? Elas vão para a parte interna do líquido, que a gente chama de bulk, tá? Se vocês olharem livros, textos assim, provavelmente vocês vão ver muito assim, bulk, tá? E vocês formam isso aqui, ó. Tá vendo? Parte interna aqui, a parte apolar e a parte externa polar. Então, nessa região aqui, você forma isso aqui, que a gente chama de micelas. Se você colocar um pouquinho de óleo nessa micela, o que que acontece? O óleo tende a ficar dentro da micela. Tá? Então, essa é uma forma, por exemplo, se vocês colocarem um pouquinho de óleo, um fiozinho de óleo, em água e colocar um detergente, tentar fazer uma homogeneização, provavelmente ele vai ficar muito tempo estável ali, tá? A gente tem vários tipos de micela. Então, por exemplo, aqui, ó, quem que é o meio descontínuo aqui? Óleo. E o meio contínuo, água. Mas pode ser o inverso, por exemplo. Se eu tiver muito óleo aqui, ó, o que acontece? Eu tenho uma micela inversa. Eu tenho óleo aqui, as cadeiazinhas todas para fora e água dentro. Então, e esse é um tipo para identificar, por exemplo, a gente vai ver alguns casos. Qual que é a diferença, por exemplo, de maionese e margarina? Os dois são basicamente compostos por água e óleo. Tanto a maionese, já fizeram maionese em casa? Maionese ou margarina são exatamente, quimicamente, muitíssimo parecidos. É água e óleo, basicamente. Qual que é a diferença dos dois? Margarina é hidrogenada. Como é? Margarina é hidrogenada, é emulsão. E um é emulsão e o outro é uma coisa que a gente chama de não emulsão. É uma coisa parecida com sol, vocês viram ali. Então, por exemplo, a gente vai ver no final, vou deixar alguns exemplos para vocês tentarem identificar. Queijo também. Queijo tem um meio contínuo sólido e uma fase descontínua sólida também. Chama de sóis, tá? A gente vai ver no final que a gente... é basicamente a diferença dos dois, do leite, maionese, para margarina e manteiga, que é o meio descontínuo e o meio contínuo. É o tamanho e a dimensão, se essa micela está para dentro ou se a micela está para fora. Tá. Esse tipo aqui, ó, a gente chama de óleo em água. Micela óleo em água. Essa outra aqui, ó, a gente chama de água em óleo. Tá. Isso tem a ver exatamente com formar uma maionese ou formar uma margarina. Tá? A gente vai ver mais para frente alguns exemplos. Então aqui, ó, se eu tiver, só para retomar aqui, esses são os três mais importantes aqui de sistemas coloidais. Dispersões de sólido em líquidos a gente chama de sóis. Dispersões de líquidos em líquidos a gente chama de emulsões.
e dispersões que apresentam viscoelasticidade. O que, que é isso? Então, por exemplo, se você pegar um colágeno, pode ser ali uma gelatina, antes de ficar sólida ou ficar viscosa, antes de colocar na geladeira, parece uma solução. Tá? É, de fato, uma emulsão. Tem partículas de colágeno dispersos em água. Quando você leva para a geladeira, acontece uma reticulação. E você sai do sistema coloidal para um sistema de gel. É uma distinção assim, meio sutil. Tá? Aqui eu vou dar um exemplo, aqui é mais técnico, tá? Então, isso aqui foram coisas que foram feitas nos laboratórios que eu passei, tá? Um exemplo de preparar uma dispersão coloidal é esse aqui, ó. É sílica de Stober, tá? Stober foi um cara que publicou um trabalho, assim, fantástico na década de 60, tá? E o trabalho dele consiste no seguinte, olha. Pegar as mesmas quantidades aqui, ó. Esse TOS aqui é a sílica, tá? Esse TOS é a sílica, tá? Sílica é um material que é comum, por exemplo, na areia, ali no vidro. Vidro é basicamente composto de sílica e na superfície dele é um silanol, tá? S-I-O-H, tá? Você tem a mesma quantidade de sílica, a mesma quantidade de um álcool, e você só está mudando a concentração de um sal de amônia, tá? Você está mesma solução, você joga pitadas diferentes de amônia, tá? O que acontece? Então aqui tem uma tabela chata, eu vou passar para isso. Isso aqui é o mais legal, tá? Aqui, água. E aqui, aquelas dispersões, aqueles sistemas que foram feitos. Então, mesma quantidade de sílica, mesma quantidade de etanol, só estou mudando a concentração de amônia. Tá? Olha o que acontece. Eu tenho um sistema aqui que não dispersa muita luz, então tem um laser aqui incidindo. Na água, você quase não vê nada. Né? A água só tem um líquido molecular ali. Você está vendo uma pontinha aqui, mas é do Becker. Tá? Para só mudar. Mas olha aqui, ó. A hora que você passa com laser aqui em A, o que acontece? As partículas espalham a luz. Tá? Você tem separação aqui. Em B, você tem um feixe ainda. Ela é mais turva, né? Mais turvado. Você tem um feixe aqui que é disperso quase que no Becker inteiro. E até o momento que você não consegue mais ver nem o feixe. Tá? Do ponto de vista microscópico, como é que esses caras estão dispostos? Mais ou menos dessa forma. Isso aqui é uma coisa que a gente vai ver, essas microscopias, como elas são feitas, a gente vai ver mais à tarde. Tá? Isso aqui é um tipo de microscopia que chama microscopia eletrônica de transmissão. A sigla é TEM. Tá? O que acontece? Basicamente é o seguinte, você tem um feixe de elétrons, produzidos ali por um filamento, geralmente de tungstênio, esses que tinham nessas lâmpadas incandescentes. Você passa um feixe, uma corrente ali muito alta, ele fica vermelhão, e aquele vermelho ali está soltando elétrons. Então eles aceleram esse elétron num campo elétrico, aplica uma diferença de potencial, esse elétron é ejetado para a amostra. O que acontece? Quando ele vê partícula, ele volta, ele para. Então você vê uma coisa opaca no seu filme. Quando ele não vê nada, ele atravessa. Então você tem uma fonte aqui, uma fonte, a sua amostra aqui no meio e uma chapa fotográfica aqui, para revelar o filme. Tá? Hoje é feita por câmera, CCD e tal, mas antigamente era uma chapa. Você colocava ele no microscópio de transmissão e tirava a sua imagem. Tá? Do jeito que é feito mais ou menos fotos antigas. Tá? Então olha lá, para comparar os vários tipos de partículas, de soluções. Olha, só estou mudando a concentração de amônia, pouquinho, hein? ml aqui. Olha aqui, o tipo de partículas que dá em A.
mais ou menos da ordem de 15 nanômetros, a dimensão delas aqui. Então aqui, ó, essa imagem é a imagem dessas partículas, e aqui eu tenho uma escala de 100 nanômetros. Então o microscópio de transmissão é um dos microscópios que você mais consegue aumentar uma determinada região, tá? Então aqui eu tenho 100 nanômetros, cada uma dessas partículas tem 15, que está exatamente dentro daquela faixa lá, mais de nanomateriais, não tanto de coloides, tá? Quando eu vou aumentando, ó, a concentração de amônio, eu vou aumentando o tamanho de partículas. E é isso que a gente vê ali naquele espalhamento de Tyndall, ou espalhamento de Rayleigh. O que que acontece? Essas partículas maiores conseguem o quê? Espalhar mais a luz. E é por isso que aqui, ó, a partir daqui, quase que o feixe é inteiramente refletido. Então você imagina, ó, se você é um feixe, tá vindo aqui, não tem, as partículas geralmente são muito pequenas. E o feixe atravessa aqui. O feixe ele tem um comprimento de onda maior do que esses 15 nanômetros, tá? Ele está andando assim, ó. Essas partículas são nada para ele. Quando ele vê já uma coisa aqui, ele já começa a espalhar. Quando ele vê um negócio tão denso quanto esse, ele praticamente espalha para todos os lados, tá? Aqui é uma outra coisa que acontece. Eu não vou entrar tanto em detalhes nessas coisas de microscopia, mas nesse microscópio de transmissão, tem uma coisa que você consegue fazer, não é somente a imagem em si. Então, por exemplo, se ele olhasse para vocês aqui, eu pegasse, conseguisse colocar vocês dentro do microscópio de transmissão, ele tem um outro recurso que é o seguinte. Ele, por exemplo, ia falar assim, pum, ele ia olhar, olha, carbono está espalhado aqui, melanina está espalhado aqui, O óculos da pessoa tem um pouquinho de vidro, ele consegue saber não só como é o formato das partículas, mas o que tem dentro das partículas, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, é um mapa de carbono. Eu tô vendo exatamente onde tem carbono na minha amostra, tá? Isso é feito por um negócio que chama EELS, é espalhamento de elétrons de baixo ângulo, tá? Então, por exemplo, você imagina, tem um elétron chegando aqui e está batendo na amostra. O elétron que bate aqui na minha pulseira e vem para um detector é um elétron diferente do que bate aqui na minha mão e volta para o detector. Provavelmente o que bate aqui nessa pulseira volta com maior velocidade no fotodetector, no detector aqui. Então tem a amostra e um detector aqui em cima. E ele pega esses elétrons que bate e volta. Qual a diferença de energia dos elétrons que estão chegando? Ele consegue saber o seguinte. Olha, agora chegou um elétron que bateu num carbono. Uma outra hora ele fala, olha, não, agora chegou um elétron que bateu em enxofre. Então você consegue o quê? Construir mapas, não só de topografia, mapas da dimensão das amostras. Você consegue construir mapas químicos. Tá? Então essa é uma ferramenta analítica que dá para fazer no microscópio também. Tá? Ah, uma outra coisa desses materiais... Bom, por que a gente faz sílica de sopro? Parece um negócio quase sem sentido, né? Para que eu quero esse monte de partículas? Essas partículas, nesses tipos de dimensão, têm propriedades mecânicas, físico-químicas muito diferentes dos o quê? Dos materiais que compõem. Então, por exemplo, sílica, do jeito que está ali disposta no vidro, é o quê? É resistente, é dura, mas não consegue sofrer muito deformação. Né? Vidro não sofre deformação. Tá? Sílica em outras dimensões pode ser macia, pode ser mais dura. Tá? E é isso que acontece aqui. Então, a gente usou, por exemplo, essas nanopartículas para construir o quê? Para construir filmes e materiais. Então, por exemplo, as que estavam em A dão um filme muito homogêneo, tá vendo? Também, isso aqui foi feito no microscópio de varredura, é um outro tipo de microscópio. As que têm uma concentração um pouquinho maiores
já não tão todas homogêneas, tem uma rachadura aqui. Mas na hora que eu tenho partículas muito grandes, o que acontece? Você não consegue fazer um bom filme ou um bom material, porque você tem rachaduras. Tá? Então até o controle do tamanho de sistemas coloidais ou de nanomateriais é bastante importante para você, por exemplo, está lá numa indústria e o gerente fala, eu quero um material que tenha exatamente essa propriedade. Provavelmente você vai ter que mexer no tamanho das partículas para chegar no nível de material que te foi pedido. Tá? Bom, espumas, vocês estão mais familiarizados com elas. Tá? Essa é uma espuma que não é tão comum, a gente chama de espuma sólida. Tá? Espuma metálica, isso é um tipo de microscopia também, mas tem coisas mais interessantes para a gente ver. Essa é uma espuma sólida, tá? Formada por polímero e carbonato de cálcio. Então, por exemplo, em polímeros, a gente vai ver depois, o que acontece? Geralmente, aquele polímero lá, aquele poliestireno, aquele copinho lá, provavelmente você não tem só polímero ali, você não tem só poliestireno. Você tem uma coisa para dar cor ali nele. Geralmente você usa materiais como carbonato de cálcio ou outros tipos de corantes para dar cor. E não só para dar cor, e serve também como material de reforço. Às vezes você quer mexer na viscosidade, você quer mexer na densidade desse material, você não vai mexer nas nanopartículas, você vai usar uma coisa que é mais barata. Para fazer um copinho daquele, você precisa de um preço lá embaixo. O que você faz? Você joga carbonato de cálcio, coisas que são escuras, assim como essa, provavelmente tem negro de fumo, que é um sólido muitíssimo barato, tá? Feito a partir de resíduo de queima de petróleo, tá? Então esse aqui é um tipo de espuma sólida, então polímero, que é um sólido, com carbonato de cálcio, que é um sólido, tá? E você tem outras coisas, por exemplo, um negócio que é chamado de aerogel, tá? Então aquela sílica de Stober que a gente acabou de ver é extremamente útil para fazer esses tipos de materiais. Dá para apagar essa faixa aqui, será? Só para mostrar melhor. Aqui está bem bonitinho, né? Aqui, ó. Tá vendo? É uma coisa quase que transparente. Parece uma nuvenzinha, né? Mas tem um material aqui, tá? Esse aqui é um material bem transparente. É chamado de aerogel. É uma das superfícies sólidas com menor densidade que se conhece. Tá? Quase nada. Mas ele tem umas propriedades assim, fantásticas. E a utilização dele é muito empregada mais em satélites, naqueles rovers lá, aqueles robôs que vão em Marte, vão na Lua. Tem vários tipos dessas coisas aqui. Você tá vendo? Eu tô com um bico de Bunsen aqui, ó, e uma florzinha praticamente ali intacta, tá? A resistividade térmica, a capacidade de isolamento desses aerogéis, que são basicamente feitos a partir de sílica de Stober e nanomateriais, é extremamente alta. Tá? Tem um outro exemplo aqui, esse aqui tá até mais bonitinho aqui, ó. Alguém já ouviu falar desse material aqui, que está descrito aqui? Grafeno. É um material da moda aí. Foi descoberto há menos de 20 anos e já resultou num Nobel para a pessoa que descobriu ele. Tá? Aqui, se vocês verem aqui, ó, você tem tipo uma espuma, mas aqui está mais para aerogel porque você não tem um meio tão contínuo, bem ordenado. Tá vendo aqui, ó? Aqui são lâminas de grafeno, que no final das contas, para quem não sabe, grafeno é o seguinte, você pega grafite, se você for descamando esse grafite, que a gente chama de esfoliar, quando sobrar uma ou algumas poucas lâminas ali, você tem o que chamam de grafeno. Esse grafeno é extremamente duro, extremamente resistente, tem uma condutividade elétrica enorme na superfície, tá? E também é usado, se vocês quiserem comprar, ó, uma pedrinha de grafeno,
em formato de aerogel, aqui, ó, $150. Eles pegaram essa pedrinha de grafeno e colocaram em cima de uma flor, tá? É o que está descrito aqui. Então aqui tem algumas propriedades, ó. A densidade dele, olha a densidade dele, 12 miligramas por centímetro cúbico. Tá? Condutividade elétrica, concentração, diâmetro e por aí vai, tá? Então tem bastante coisa na área de materiais sendo feito com essas coisas. A última delas aqui, da parte de coloides, é emulsão, que a gente não citou, mas não falou com propriedade, tá? Uma delas aqui, aqui são partículas, tá? De sólido em líquido. Emulsão eu vou voltar no final. Partículas de sólido em líquido, a gente tem o seguinte. O sangue, por exemplo, é um tipo desse de sol, tá? Você tem particulados, peptídeos, algumas proteínas em forma de partículas no sangue dispersos num plasma. A gente não está querendo saber muito, a gente está mais voltado para materiais, tá? A gente tem uma pérola aqui. A pérola é o exemplo do quê? Um sol de um sólido num sólido, tá? Tá vendo aqui, ó? Então você tem resíduos minerais, são sólidos, principalmente a base de cálcio, tá? E você tem essas lamelas aqui. Então você tem proteínas ali. A pérola ali, ela é formada como? Ela é formada com um carocinho que entrou nela ali, um grãozinho de areia entrou nela, e ela quer expulsar aquele grãozinho de areia e não consegue. O que, que ela faz? É um corpo estranho e ela vai o quê? Vai jogando proteína e vai jogando minerais. Proteína e minerais. No final das contas, você tem isso aqui, ó. A nível microscópio, uma pérola é um monte de camadinhas que a concha foi jogando aqui para se proteger. Tá? Essa aqui, em formato, a nível nanométrico, microscópio. Tá? Agora aqui, só para finalizar essa primeira parte aqui de sistemas coloidais, é o seguinte, ó. Tenho três sistemas coloidais aí, tá? Queria que vocês, assim, visualmente, se quiser escrever, o seguinte. Tentar identificar os componentes desses sistemas aqui. Se o sistema é estável ou instável, ou... além disso, aqui pode até colocar aqui um outro aqui, ó. Uma outra pergunta é o seguinte: qual é o efeito da temperatura sobre esses sistemas? A temperatura melhora a estabilidade ou diminui a estabilidade? Tá? E aqui é a última parte é o seguinte: qual é o meio contínuo e qual é a fase dispersa? A viscosidade do material, se ele é mole, se ele é duro, tem a ver exatamente com as fases contínuas e as fases descontínuas, tá? Então, por exemplo, olha, maionese e manteiga, comparando esses dois, assim, que são os mais próximos. Qual é mais fácil de tirar com a colher? Por que que a maionese? Qual que é a fase contínua, então, da maionese? Líquido. Todos esses aqui são líquido, no final das contas, tá? Depende da temperatura, mas... aqui, ó, os dois são os mesmos tipos de emulsões, líquidos e líquido, tá? O que acontece é que em um você tem muito de uma coisa viscosa, em outro você tem menos dessa coisa viscosa. O que, que é mais viscoso? Todo mundo entende que é viscosidade? O que, que é mais viscoso, óleo ou água? Óleo é mais viscoso. Se óleo é mais viscoso, onde tem mais óleo? Na manteiga ou na maionese? Então, provavelmente, o quê? A maionese é feita do quê? De uma emulsão? Óleo. Um pouquinho de óleo, respingos de óleo em água. A fase dispersa é o óleo e a fase contínua é a água. Por quê? A água é mais fácil de você escoar ela. E aqui, ó. Mas é isso. Se eu entendi o que você falou. Ó, aqui o que acontece? A fase, eu tenho um monte de água, com a fase contínua,
e gotículas de óleo. É isso que você falou? Então é isso. E esse último caso aqui? Quando você... Alguém já fez queijo aqui ou não? Você precisa curar o queijo, né? O que é curar o queijo? Além disso... Isso. O quê? Mas basicamente, o que você precisa que tem no leite, você vai fazer o queijo. O que sai do leite ali? Principalmente água. Principalmente o soro do leite, a água, vai saindo. Então aqui você já quase não tem nada de líquido, ou não tem líquido. Tá? O que tem aqui que sobra? Proteínas. Que tipo de proteína tem mais no queijo? Albumina, caseína e aí por aí vai. Tá? Então, aqui é o quê? Proteína, no estado sólido já, e óleo. Então, você tem uma fase contínua de proteína e uma fase descontínua de óleo. Tá? Gente, olha, isso aqui é uma disciplina de 6 meses, tá? Dei um overview aqui, uma visão geral. Mas se vocês tiverem alguma dúvida, pode parar para perguntar, tá? A gente vai parar pro coffee break ali, então. Bom, pessoal, então... a gente vai dar continuidade aqui aos seminários. E o próximo assunto é polímeros e materiais, tá? Mas vocês vão perceber que tanto polímeros quanto materiais... eles têm várias raízes em coloides, tá? Principalmente materiais e nanomateriais. Vários materiais, vários nanomateriais foram feitos ou inicialmente, assim, desenvolvidos a partir de coloides, de química coloidal, tá? Que é uma disciplina mais antiga. E polímeros, principalmente polímeros sintéticos, são do começo do século 20 ali. Começou ali os primeiros, principalmente na década de 20, década de 30, vários desses polímeros que vocês estão habituados, polietileno, teflon, vários outros surgiram ali na década de 30 e de 40, tá? O que acontecia antes, só conhecia polímeros, mas eram os polímeros naturais, principalmente látex, tá? Então esse aqui é retirado da seringueira. E o Brasil, no século XIX, era o maior produtor e exportador de látex natural do mundo. Ele perdeu essa posição mundial dele num evento assim, bastante interessante. Eu vou só citar aqui agora, porque é bastante legal. Não vou entrar muito em detalhes, mas se vocês não sabem... A região ali de Manaus, lá no norte do Brasil, era a região mais rica do Brasil no final do século XIX, começo do século XX. Era a região mais rica, tá? E, sobretudo, por conta das fazendas de seringueira, tá? O que aconteceu é que um enviado da Inglaterra lá, ele roubou várias mudas de seringa, da seringueira. E plantou em Singapura e vários outros países. Ali, principalmente aqueles tigres asiáticos, Indonésia, todos aqueles países ali. Se vocês não sabem, hoje Singapura e vários outros países ali daquele meio continuam sendo os maiores produtores. Ganharam a vida fazendo... Singapura é um país assim fantástico hoje em dia, tá? No final do século XIX não tinha nada lá em Singapura. E grande parte por conta dessa indústria de látex, indústria de borracha. Porque a partir do látex, dessa borracha natural, que se faz os pneus, que vocês estão acostumados aí. Tá? Faz um tratamento nele, faz a cura dele, principalmente em forno com enxofre. Tá? Você muda as propriedades ali. O látex sai de um negócio muito maleável para um negócio meio rígido, que é o pneu de motores, tá? Bom, o negócio é o seguinte, a história, assim, essa história a gente geralmente conta por conta do seguinte.
O Brasil tem vários problemas e um dele de políticas públicas, principalmente de incentivos à pesquisa. Ora, por que, que o Brasil não continuou competindo enquanto produtor? Já tinha fazendas de seringueira. O que aconteceu? A Inglaterra injetou muito dinheiro em pesquisa e desenvolvimento dessas mudas. As mudas lá, a produção por árvore, era o triplo das do Brasil. O Brasil nunca investiu nada em pesquisa e desenvolvimento na área de lá. Então, por isso que quase tudo hoje vem de Singapura. Tá? Bom, polímeros, como eu mencionei, são... a gente chama de macromoléculas. Tá? Então, a gente tem moléculas comuns. Então, água, alguns hidrocarbonetos. Então, dodecano, hidrocarbonetos encontrados na gasolina... Etanol, são moléculas pequenas, tá? Macromoléculas, os polímeros, são feitos de várias moléculas, que a gente chama de monômeros. Então você tem o monômero inicial, então para fazer, por exemplo, polietileno, você pega o etileno, metiete, aquele com duas ligações, carbono com duas ligações, você pega esse etileno, eteno. Hoje a Braskem aqui em Porto Alegre já faz polietileno de álcool, tá? Que é o etanol. Faz uma modificação química nesse etanol, vira o etileno para fazer o polietileno. O que acontece? Em determinadas situações, com alguns tipos de catalisadores que aceleram reações, em condições de temperatura e solventes, o que acontece? Um monômero vai ligando no outro. Vai ligando no outro. E você tem o seu polímero, que daí que vem o nome. É um poli, vários monômeros. Daí que vem a palavra polímero, tá? Você consegue fazer ele de diferentes formas, tá? Aqui é o exemplo, por exemplo, de poliestireno, que é basicamente o que tem nesses copinhos plásticos aí, tá? Você pode ter várias cadeias de monômero. Você pode intercalar com outros tipos de monômeros. Você tem, pode ter copolímeros, que a gente chama copolímeros em bloco, polímeros alternados. Então, assim, a indústria de polímeros assim, é riquíssima, tá? Usualmente, então, por exemplo, se você tiver um poliestireno ali, ou um outro material, um polímero, e você quer fazer um para-choque de um carro, tá? O que acontece? Você vai pegar o pozinho. Geralmente essas empresas, por exemplo, essa que deve fazer esses copinhos plásticos e outras empresas, elas não fabricam os polímeros. São poucas empresas do mundo que fabricam os polímeros. O que, que essas empresas fazem? Elas fazem o processamento dos polímeros. Então eles compram lotes lá de polímeros em formato de pellets, que são grãozinhos. Quase um pó. Ele pega esses pellets e coloca num negócio que chama extrusora. Também tem outros nomes, tem umas extrusoras mais modernas que a gente chama de injetoras. Tá? Basicamente, a indústria de polímeros, como surgiu ali na década de 30, ela pegou tudo que estava disponível na época. A época era o quê? Era uma época de metalurgia muito pesada. Então, vários desses equipamentos que são usados para processamento de polímeros são equipamentos que eram usados para processamento de metais na metalurgia, tá? Então, o que ele faz? Ele pega esse saco assim, ó, e daí ele fala assim, olha, por exemplo, lá a gente tem uma indústria de processamento bem forte, ela chama Plasútil, que faz aqueles utensílios domésticos, tem a Tupperware, tem vários, né? Ele liga, o gerente da Tupperware, da Plasútil, liga lá para a Braskem ou para uma outra fornecedora, a Rodia, a BASF. Fala assim, olha, eu queria um polímero com tal rigidez, tal, para copos plásticos. Aí os formuladores da Braskem, dessas empresas, falam assim, olha, o pessoal chamou aqui agora, eles querem um copo e para o copo dele ter aquelas especificações... A massa molecular média das cadeias tem que ter 20 mil gramas por mol.
Aí o que, que ele faz? O formulador da Braskem não manda um tonel com todos os pellets a 20 mil gramas por mol. Ele manda acima. Então, por que, que ele manda acima? Porque a hora que você processa um polímero... Então, a extrusora é um negócio assim, ó. Já viram fazer carne moída? Basicamente, uma extrusora é um moedor grande, daquele lado. Com um tubo enorme, assim. Então, você joga os pellets de um lado. O que acontece? Vai vir uma roda aqui moer e esquentar. Quando você moe e esquenta, o que acontece? Você imagina uma cadeia enorme de polímero. Ele vai sofrer um torque, uma tração muito grande. O que acontece? Eventualmente se quebra. Então, assim, até todo esse cuidado tem que ser feito, porque é o seguinte, olha, ele vai ficar 5 minutos na extrusora. Então, a gente tem que mandar um polímero com 35 mil gramas por mol, porque vários deles vão se quebrar e a hora que sair o copinho vai sair com os 20 mil gramas por mol. Tá? Então, a indústria de polímeros, assim, é riquíssima. Tá? Eu vou dar só uma pincelada aqui para vocês. Existem basicamente vários tipos de polímero. Tá? Então, como eu disse, copolímero em bloco. Então, por exemplo, você tem vários monômeros, depois você tem vários outros mesmos monômeros, depois você tem os outros monômeros alternados em blocos. Tá? Pode ser alternado entre monômeros e pode ser em blocos de monômeros. Tá? Você tem esse tipo aqui também. Esse é um tipo de monômero, de polímero ao acaso. Então, assim, do ponto de vista de processo ou de composição, vocês imaginam que fazer um cara desse aqui é mais difícil do que fazer um desse aqui. Tá? Então, usualmente, para materiais assim, que não são materiais de engenharia, a polimerização é meio feita ao acaso. Então, poliestireno, essas coisas aí são mais ou menos feitas ao acaso. Tá? Quando você tem polímeros de engenharia, o que, que são polímeros de engenharia? São polímeros que são têm aplicações, por exemplo, em peças de veículo, em peças de avião. Polímeros assim que têm propriedades muito bem controladas. Usualmente eles são feitos dessa forma, de uma forma mais controlada. Por exemplo, o policarbonato, que a gente vai ver ali. O policarbonato é um polímero dos mais resistentes que existem. A gente chama ele de polímero de engenharia. Antigamente, né, vocês não eram nascidos, e eu era novinho também, que eu não sou tão mais velho, usualmente os faróis de carro eram de vidro. Vocês já chegaram a ver ou não? Um Uno, não sei o quê. Eram carros que o farol era de vidro. Era muito comum você ter rachaduras. E uma vez que você tem rachadura no vidro, o que acontece? Você respinga lá dentro. Então, você tem condensação lá dentro e tal. Atrapalha todo o funcionamento do farol. Tá? Hoje, quase que todos os carros têm o farol de policarbonato. Eu não sei se vocês já, assim, se vocês pegarem acidentes, assim, digitar no Google acidente de veículo, pode estar tudo quebrado dentro do veículo, mas a lanterna está intacta, tá? A lanterna está intacta. Olha, eu tinha um professor muito bom lá na Unicamp, que ele era consultor de empresas de polímero. Ele tinha um pedaço de um farol de ônibus, ele pegava assim, ó, e soltava na parede. Nada acontecia. Aí a gente vai ver o porquê disso. Tem a ver com a disposição das cadeias de carbono nesse polímero, tá? Que é diferente do polietileno, do poliestireno, tá? Lentes de policarbonato. Você pode até riscar ela, mas quebrar é quase impossível, né? Ah, bom, aqui, olha, eu nem sabia que estava aqui tão perto, tá? Hoje em dia, então, essa parte aqui já é basicamente feita de policarbonato. Na maioria dos carros, tá? O que tem de especial o policarbonato? E aqui vem, eu vou apelar um pouco para o conhecimento químico de vocês, tá?
Cadê o... Quando eu tenho, por exemplo, polietileno, tá? Polietileno é um hidrocarboneto. Você só tem carbono e hidrogênio nele, tá? Então você tem lá... Geralmente a gente representa assim, polímero, ó. C, C. Essa aqui a gente chama de unidade repetitiva, de monômero, tá? N... Mais ou menos assim que a gente representa. Então, esse N significa o quê? Várias vezes esse monômero, tá? Esse carbono... Vocês já ouviram falar de hibridização? Por que que o carbono às vezes faz duas ligações? Por que que às vezes faz três ligações? Por que que às vezes faz quatro? Por que que às vezes faz só duas? Tem a ver com a nuvem eletrônica do carbono, tá? Ela é muito versátil. Você consegue fazer duas ligações, três ligações, quatro ligações, tá? Ela é muito versátil. Então, por exemplo, aqui eu tenho um carbono ligado a quatro outros átomos, tá? Esse carbono aqui, ó, a gente chama de carbono sp3. Então ele tem uma ligação sigma e outras 3π, mas na verdade esse sp3 a gente chama de híbrido, porque não é nem sigma e nem pi, tá? É um negócio meio ali. Então ele consegue fazer quatro ligações, tá? Esse carbono sp3. Quando você tem um carbono tipo esse aqui, ó, tá vendo esse carbono aqui? Do policarbonato? Ele tá fazendo quantas ligações? Uma, duas, três. Esse é um carbono sp2, aquele do policarbonato. Eu vou só desenhar aquele finalzinho, tá? Esse carbono aqui é um carbono sp2. Assim como esse carbono, esse carbono, esse carbono, esse carbono. O que que acontece com esses carbonos diferentes? Então, por exemplo, no carbono ali, eu desenhei daquele jeito o polietileno, aqui. Mas se eu fosse desenhar ele em três dimensões, em perspectiva, você ia ter uma coisa parecida assim, ó. Meio tetraédrico aquele carbono ali. Acho que talvez seja mais fácil até colocar assim, ó. Você tem um carbono no centro de um tetraedro, de uma pirâmide, tá? O carbono tá no centro, tem três nos vértices aqui e outro aqui, tá? Você tem um carbono assim, ó. É um carbono, esse carbono em si, do polietileno, esses carbonos sp3, você consegue rodar ele, a ligação gira em torno de si, tá? A ligação deforma, rotaciona. Então aquele carbono ali é como se fosse dizer que ele é um carbono maleável, tá? Mole. Quando você tem um carbono sp2, que é disso aqui, ó, ele não gira, esse carbono não consegue girar se ele não girar tudo isso aqui. É um carbono planar. Se você olhar ele assim, ó, ele está retinho. Você virar ele assim, ó, ele está reto. Então, para você rotacionar ele, você precisa rotacionar todo o restante da cadeia. Por isso que o policarbonato é o quê? É um material tão rígido. Por quê? Porque todas as cadeias dele estão alinhadas por monômeros de carbono sp2. Para você rodar isso aqui, você tem que rodar a cadeia inteira. Imagina, tem que rodar a cadeia inteira de um polímero
de 40 mil gramas por mol. Tá? No caso do polietileno, é mais fácil de você rodar, porque esses monômeros estão soltos entre si. Você roda esse, você roda o seguinte, você roda o seguinte, independente um do outro. Ali não, ali você tem que rodar todo o anel. Tá? Tudo bem? Aqui um exemplo, por eu coloquei dois monômeros aqui. Aqui é o policarbonato, que a gente acabou de ver. E aqui, do polimetilmetacrilato. Vocês conhecem esse rapaz aí ou não? É. O polimetilmetacrilato é o acrílico. Esse acrílicozinho aí, tá? Esse que às vezes era usado um tempo atrás em lentes, né? Mas é usado em janelas de avião, por exemplo, tá? Tá vendo aqui, ó? Ele não é um material, ele é um material que continua mais ou menos isso. Tem um carbono aqui, tá? S1, 2, 3, SP2, tá? Mas ele não é tão rígido quanto um policarbonato. Porque o policarbonato tem todo esse anel para virar, tá? E, de fato, o acrílico é um material muito menos resistente do que o policarbonato. Você consegue quebrar ele? Se você colocar álcool, ele já começa a sofrer trincaduras. Não sei se vocês... Se você tiver um aquário de acrílico, qualquer coisa do gênero, você não pode limpar com etanol. Porque etanol permeia aqui dentro dessas cadeias, etanol tem afinidade aqui, e você sofre um craqueamento, ele rompe ali. No pé, o etanol também? Na onde? Para pegar com etanol ou com um sorvete, se pega. Mas qual outro solvente? Com... Olha, e acrílico você só pode limpar com água, basicamente. Tem alguns isopropanol... Já é met-et próprio, já é uma cadeia um pouquinho maior, você ainda pode limpar acrílico. Etanol, que é uma molécula menorzinha, você não pode limpar acrílico, porque ele permeia, ele consegue entrar dentro do acrílico. E olha, eu estou falando isso aqui, pareço inteligente, mas eu estraguei um relógio meu, eu estava limpando a telinha com acrílico, com etanol. Tá? Ele trincou inteirinho, principalmente nas partes onde tinha... maior resíduo de tensão nas pontas, assim, ele quebrou, tá? Aqui vem uma pergunta, assim, que a gente sempre faz. Bom, é sabido que o policarbonato é um polímero muito melhor. Ele é mais caro que o acrílico, óbvio. Mas é um polímero muito melhor, do ponto de vista de engenharia, do que o acrílico, tá? E agora eu faço uma pergunta para vocês. Todos já viajaram de avião? Alguém não viajou aqui? Ninguém viajou de avião? Pergunta ao contrário. Vou perguntar ao contrário. Quem já viajou de avião? Eu vi um pouquinho mais. O negócio do avião é o seguinte. Todos... Aqui tudo é partido. Eu viajei de avião a primeira vez quando tinha 20 e poucos anos, tá? Então... Seguinte, as janelas do avião que vocês veem lá são de acrílico, de polimetilmetacrilato. São de acrílico. Por que não se usa, então, o policarbonato, que é um polímero muito melhor? Não. A resposta, assim, é mais básica do que tudo isso. É uma hora do... Ele falou um aqui que até poderia ser. Qual que você falou? Dinheiro? Olha, um avião custa 100 bilhões, mais ou... 100 milhões, desculpa. 100 milhões de dólares. Umas janelinhas custam ali 100 mil dólares a mais, não vai lá grandes coisas. Poderia ser, mas não. A indústria sempre está interessada com duas coisas. É para poder quebrar. Não. Adaptabilidade. A flexibilidade que tem, né? Não. Não tem nada a ver com propriedades físicas, tá? Porque propriedade física, isso aqui é melhor. Ele é melhor a resistência, ele é melhor a compressão, ele responde melhor a diferenças de pressões, ele é melhor em tudo. Não. Hã? Quase. Eu vou te falar agora. Eu vou falar pra vocês. Então ele falou... Quase, mas ainda não. Olha, tem duas coisas que a indústria, ela
ela almeja todos os dias. A primeira é custo, então é sempre minimizar custos. A não. A ser quase durabilidade. Mas é o seguinte, a indústria de aviação, um dos meus pós-doutorados foi na... Na verdade não foi um pós-doutorado, foi um estágio de 6 meses na NASA. Tá? Eles me contaram isso lá. Sabe qual que é a resposta? Porque PMMA funciona e eles nunca testaram policarbonato. Somente por causa disso. A indústria... é verdade. A indústria da aviação, apesar de ser uma indústria que, assim, de ponta, é uma indústria de ponta, né? É, avião caindo todos os dias aí. Então é uma indústria de ponta que custa muito dinheiro, mas é uma indústria muito tradicional. Então é o seguinte, eles só colocam alguma coisa lá que eles têm certeza que funcionava. E eles começaram a usar janelas de PMMA na década de 40, com os primeiros motores a jato. Naquela época não tinha policarbonato ainda. E o seguinte, tem avião da década de 70 fazendo ponte aérea aí no Brasil. Tem Boeing 787 funcionando ainda, com janela de PMMA. Eles não trocam só por causa disso. Porque como não deu problema ainda. Não deu problema até hoje. Continua, não deu zero. Entendeu? É. Mas assim, a próxima, eles acreditam que a próxima geração de aviões... vão ser produzidos daqui a 10 anos, porque os projetos, até dos aviões que são feitos hoje, são projetos da década de 90, da década de 80, eles só atualizam algumas coisas. Está vindo agora uma nova classe de aviões, que esses provavelmente vão vir com PMMA, ou com policarbonato, tá? Bom, uma coisa, eu não citei isso aqui, mas uma coisa de nanomateriais, ou de materiais diferentes, é a seguinte... Quando eles descobrem um nanomaterial aí, por exemplo, nos anos 2000, no começo ali, quando eu estava entrando na faculdade, tinha muito nanotubo de carbono. Alguém já ouviu falar de nanotubos de carbono? A gente vai ver aqui hoje ou amanhã, não sei. E outras nanopartículas de prata. Ambos os dois, eles têm propriedades antimicrobianas. E onde eles usam primeiro isso aí? Vai colocar num carro? Vai colocar num avião? Vai colocar para vocês testarem. Então, essas várias camisetas da Nike, da Adidas, vinham aqui, com essa região aqui, cheio de nanopartícula de prata, para evitar mau odor e para evitar a proliferação de bactérias. Então, qualquer nanomaterial, qualquer coisa desse tipo, primeiro vem vestimentas, calçado, já vem um monte de calçado aí com nano, sei lá o quê, raquete de tênis, uma raquete nova com nanopartículas de sílica, pneus, aí já começa... Então, a sequência é a seguinte, vocês testam, se deu errado, para, se deu certo, continua. Agora já vem, tá vindo pneus, por exemplo... Pneus Michelin, os pneus um pouquinho mais caros, já tem nanopartículas de sílica. Porque ele aumenta a tração. Ela é um pouquinho mais mole, aumenta a tração. Tal, não sei o quê. Então, esse já é o segundo estágio. Onde você pode aplicar, mas não pode ter muita perda de dinheiro. Imagina um pneu que deu errado. Esse é um dos piores casos de polímeros nos Estados Unidos. No final da década de 90, vários... carros, no caso aquele... Vocês já viram aqueles... não é o Eco Sport, aquele outro antes. Explorer. Vocês viram esses carros? Que é o carro do Jurassic Park 1. Uhum. Assistiram o carro do Jurassic Park 1? Aqueles carrinhos lá, um Explorer. Tá? Era um SUV assim, muito vendido nos Estados Unidos, mas muito vendido. E quase todas as companhias, essas montadoras, elas têm convênios... com fornecedoras de pneus. Então, umas têm convênio com a Firestone, outras têm com a Bridgestone, outras têm com a Goodyear, por aí vai. A Explorer tinha um convênio com a Firestone. E daí o que aconteceu? No final da década de 90, vários casos de carro capotando sem ter acontecido nada. Explorers.
Daí eles foram minuciosamente investigando e viram que tinha um defeito na fabricação do pneu da Fires. Um lote inteiro, enorme, provocou a morte de mais de 100 pessoas. E desse ponto, a Firestone, na década de 90, era uma das maiores empresas de pneus. Hoje, ela é uma subsidiária da Bridgestone, de tanto que foi o impacto negativo desses pneus. Tá, então primeiro vocês testam, se deu errado, para, se deu certo, dá para ir mais um pouquinho. Tá? Bom, aqui tem, acho que estava ali atrás, tem vários tipos de polímero, tá? Então tem aqueles polímeros em bloco, tem outras definições, não vou entrar tanto em detalhe, mas um deles, por exemplo, é um negócio que a gente chama de taticidade, tá? Então, por exemplo, no poliestireno, outros polímeros, você não tem às vezes só hidrogênio como no polietileno. Se você trocar esse hidrogênio por esse, não faz a menor diferença, tá? Mas se fosse um CH3 ou uma outra cadeia aqui, ó. Fosse um CH3 aqui, por exemplo, ou um outro, um CH2, CH3, vocês concordam comigo que se eu tiver duas dessas aqui embaixo, é diferente de ter uma embaixo e uma em cima, não é? Aqui você tem repulsão, do outro lado você não tem tanta repulsão, é diferente isso. Isso chama de taticidade, tá? No polipropileno, esse que a gente está vendo no copinho, quando estão todos os CH3 aqui para cima, você tem o poliestireno isotático. Então ele tem a mesma taticidade. Todos os CH3 estão de um lado, tá? Você tem o sindiotático, que às vezes está em cima, às vezes está embaixo, tá? E você tem aqui uma outra coisa importante, que é o seguinte. Então, eu falei que polímeros são macromoléculas, né? São moléculas de cadeia muito grande. Visualmente, eles são meio maleáveis, né? A menos de polimetilmetacrilato e policarbonato, vários deles são maleáveis, tá? E eles têm a ver com o seguinte. E, bom, elástico, esses elastiquinhos, assim, de látex natural também é um negócio bem elástico, tá? Então é o seguinte, ó, tem a ver mais ou menos com as cadeias desordenadas, tá? Então você tem um monte de cadeia desordenada, o que acontece? O polímero maleável. Existem determinadas regiões dentro do polímero que a gente chama de regiões semicristalinas, tá? O que, que é isso? Então, por exemplo, usualmente polímeros, a maioria deles, a gente considera como polímeros amorfos. O que é um polímero amorfo? As cadeias estão todas soltas, tá? Polímero amorfo. Quando você tem um polímero cristalino ou um cristal, qual é a diferença de um cristal de um sólido molecular? Diga. Isso. Então você tem uma unidade pequenininha ali no cristal. E a representação dela, a gente chama isso de simetria de escala. Você olhar pequenininho é a mesma coisa que olhar grande. Você tem unidades de repetição, tá? E a estrutura dela é guardada, tá? Então, se você olhar um cantinho do seu sal, vai ser igual ao que está bem lá longe. Então, cloreto de sódio, por exemplo, você tem um retículo cúbico. NaCl, NaCl, Cl, Na e por aí vai. Tá? Tem um cristal, isso que é um cristal. Tudo muito bem ordenado. No sólido amorfo, você tem as coisas mais desordenadas. Tá? O que acontece, por exemplo, na maioria dos polímeros, é que você tem regiões semicristalinas. Tá? Então você tem aqui, ó. Vou apagar aqui. Você tem aqui um monte de cadeia aqui, ó.
E de repente elas chegam num ponto em que elas estão todas alinhadas. E depois elas se desanovelam de novo. Essa região aqui é uma região cristalina, está muito ordenada. E essa é uma região amorfa. E é isso que você tem em polímeros. Você tem regiões desordenadas e regiões ordenadas. Isso mexe muito, por exemplo, com o índice de refração. Ou com a cor dos materiais. Uma luz, se for passar aqui, ela passa diferente daqui. Tá? Usualmente, essa tem uma propriedade que a gente chama temperatura de transição vítrea. O que é essa temperatura de transição vítrea? Então, você imagina, você tem lá teflon. Tá? O teflon, e a gente vai ver, trabalhar com ele amanhã, principalmente as propriedades elétricas. O teflon é um material que tem uma energia de superfície muito baixa, por isso que ele é usado em panelas antiaderentes. Tá? Quando você esquenta teflon e outros polímeros, o que acontece? Você imagina aqui, ó, você começar a aumentar a temperatura, esquentar, o que acontece? Essas moléculas aqui vão começar a rodar, se movimentar cada vez mais. Tá? Elas se movimentam até que essa região cristalina desapareça. E essa temperatura onde a região cristalina desaparece é o quê? É chamado de região, temperatura de transição vítrea. Tá? Então, por exemplo, o que acontece do ponto de vista mecânico, e essa é uma propriedade muito importante para a tribologia, para a mecânica, é o seguinte, você precisa conhecer muito bem a temperatura de transição vítrea dos seus polímeros, porque acima dela o polímero vai ser muito maleável. Ele não vai ser líquido, mas ele vai ser muito maleável. E abaixo dessa região de transição vítrea, ele vai ser razoavelmente rígido. Tá? E aqui, por exemplo, vocês já viram aqueles óculos de... óculos de sol com lente polarizada? Uhum. Já usaram algum deles alguma vez? Pega o seguinte, uma hora dessas, pega um pedacinho dessas garrafas PET, que é politereftalato de etileno, essas garrafas PET, e faz o seguinte, pega o óculos, olha para a garrafa, e depois faz o seguinte, dá uma torcidinha nela, na garrafa. Vocês já fizeram isso? Até visualmente dá para ver, né? O que acontece quando eu torço a garrafa de garrafa PET? Ela fica esbranquiçada, não fica? Se você olhar aquilo lá com uma lente polarizada, você não vai ver só aquela rachadurinha, você vai ver um monte de coisas ali, em volta daquele negocinho branco. Da onde vem isso aí? Quando você torce a garrafa, o que que acontece? Você está forçando as moléculas aqui. Você imagina, tem um monte de moléculas aqui, e você está torcendo elas, você está fazendo elas se aproximarem. Tá? Provavelmente naquela região você tem um aumento da cristalinidade do polímero, tá? Isso é bem visualizado com... dá para visualizar com os óculos de sol, tá? Mas tem um microscópio para isso, que é um microscópio de luz polarizada. Tá vendo, ó? Você tem uma luz... Então, a luz, por exemplo, que sai daqui é uma luz multifocal, tá? Tá indo radiação para todo lado. Quando você tem uma luz polarizada, você faz o quê? Como se você concentrasse elas num único feixe, né? E é isso que acontece. Quando você tem um único feixe aqui, a refração aqui de regiões cristalinas, tipo essa aqui, é diferente do restante do material, tá? Esse é um jeito de identificar, por exemplo, quão cristalino é um material, um polímero, tá? Bom, esse aqui é o que estava descrito aqui, nem sabia que estava aí. Mas, ó, é isso aqui que mais ou menos acontece, tá? Se você tem regiões muito, muito ordenadas, você tem o quê? Você tem regiões cristalinas, que a gente chama de lamelas cristalinas, tá? Você tem regiões amorfas aqui, ó, onde está tudo solto, tudo bagunçado. Se você aumentar a temperatura desse material, eventualmente você desforma todas essas regiões cristalinas, tá? Se eu acho que é uma foto mais bonita,
polióxido de etileno, que é um outro polímero, tá? Visto num microscópio de luz polarizada. Tá vendo aqui, ó? Regiões bem definidas, e você tem o quê? Você tem regiões, concentrações de planos cristalinos e concentrações de planos amorfos, tá? Isso ao longo do material inteiro, tá? Mas você tem materiais completamente amorfos, tá? E você tem materiais polímeros que a cristalinidade chega lá perto de 100%, tá? Usualmente, o que, que você tem? Você tem polímeros semicristalinos, esse é o mais comum. Você tem ali uma região lá, 20, 30% de região cristalina e o resto de região amorfa, tá? Ó, outras coisas que se faz no, em polímeros, por exemplo, é reações de enxertia. O que são reações de enxertia? Como o próprio nome diz, é o seguinte: é você encher o material com alguns tipos de cadeia. Existe um negócio que chama carga de polímeros. Carga de polímeros é, por exemplo, carbonato de cálcio, negro de fumo, outros tipos de carga. Isso é para dar peso. Então, por exemplo, quando você compra um polietileno da indústria, vem lá polietileno puro. Você quer processar ele, às vezes você quer o quê? Você quer aumentar esse volume de polietileno, que você quer fazer render. O que, que você faz? Você coloca carga nesse polímero. Então, negro de fumo, carbonato de cálcio, vários outros tipos de materiais. Dióxido de titânio, se você quiser um polímero assim, bem branquinho, que reflita bem a luz. Mas existem outros tipos de reações aí para modificar um pouco a propriedade do polímero, que são essas regiões de enxertia. Você coloca cadeias ao longo do polímero, isso que é reação de enxertia, né? Você coloca anidrido maléico, reage anidrido maléico em polipropileno, ácido acrílico em teflon. Você tem uns outros casos? Ah, tá na sequência. Esse aqui é para exemplificar aquele negócio que eu falei para vocês de extrusora. Extrusora é um negócio desse tipo aqui, ó. Então você tem a injeção dos materiais aqui e eles são rotacionados aqui dentro dessa desse dispositivo que a gente chama de extrusora. Ele extruda, ele força o material a vir aqui. Você tem uma rosca infinita, faz o quê? Vai rodando e o material vai percorrendo todo esse dispositivo, esse aparato. O que, que você faz? Usualmente, o que, que você quer nessas regiões, nessas reações de enxertia? Às vezes você quer colocar, mudar alguma propriedade do material, alguma propriedade físico-química. Ah, teflon a gente sabe que não gruda muito bem nas coisas, né? Por isso que você usa uma panela antiaderente de teflon. Mas como é que você cola o teflon na panela, inicialmente? Precisa fazer um tipo de reação, tá? Usualmente você coloca alguns catalisadores e alguns tipos de solventes e compostos no meio aqui. Você pode ter no início, você pode ter injeção no meio, você pode ter injeção no final aqui. Às vezes você só quer o finalzinho do seu polímero com uma determinada propriedade. Então você injeta alguma coisa no final ali, tá? Esse é o tipo de processamento. Então você imagina, você entra com um polímero aqui com 40 mil gramas por mol, você vai quebrando um monte de cadeias aqui, quando você chega já com quase nada, tá? O para-choques, para-choque de automotores e até grandes peças de ônibus são feitas mais ou menos desse jeito. Você joga um monte de polímero aqui e no final o que, que você tem? No final da extrusora ou da injetora, você tem um negócio que chama molde. Então aqui, ó, vem um polímero fundido, plástico, chega aqui no molde, o que acontece? Ele toma a forma do molde. Vários materiais são feitos assim por injeção, tá? Então, por exemplo, brinquedos, e principalmente brinquedos assim, que vem lá, não tem nada contra a China, mas principalmente brinquedos que vêm lá da China, eles não tomam muito cuidado, por exemplo, com rebarbas. Então você olha no brinquedo, um carrinho assim embaixo, tá cheio de rebarbinha, né? Isso é porque eles reusam e usam vários tipos de moldes. Carros, outros tipos de materiais, o que vocês precisam? Vocês precisam ter
um molde assim muito bem definido para chegar com encaixe, para chegar com parafuso e tudo mais, tá? Esse é um dos motivos assim que carros em geral, um dos custos, um dos maiores custos da produção de um carro tem a ver exatamente com a injeção de peças plásticas. Então, por exemplo, quando você pega um carro mais comum, você olha as partes do painel, elas não estão tão bem encaixadas. Por quê? Aquilo lá foi feito num molde assim, sem tanto cuidado com o processamento. Tá? Quando vocês entram em carros assim, carros mais luxuosos, o que acontece? Você não vê nenhum detalhe assim, de peças mal encaixadas. Principalmente porque a injeção é feita com cuidado enorme. E o que eleva bastante o custo desses materiais e o preço final do carro. Tá? Não é tudo em indústria de polímeros que é feita por injeção. Tá? Tem outras coisas que são feitas, por exemplo, por calandragem. O que é calandragem? Calandragem é o seguinte. Já viram calandra? Para fazer massa de pão? Aquele negócio assim, passa lá. Aquilo lá, o nome técnico, não sei como é que chama isso em espanhol. Amassadora? Amassadora? Soladora. O nome pra gente é calandra, tá? É um negócio que roda e passa massa dentro. Vários tipos, por exemplo, saquinho de polietileno é feito por calandra. Então você tem um monte de polietileno ali. Polietileno, saquinho, geralmente de mercado, é feito de polietileno porque é um dos materiais mais, polímeros mais baratos. Tá? O que, que eles fazem? Tem uma massa de polietileno aqui, eles puxam uma partinha e passa na sovadora? Na sovadora, passa mais uma e vai esticando, até que chega lá no final um filme bem uniforme, que é usado depois para saquinhos plásticos. Então, tem outro, por exemplo, que é caiaque. Já viram caiaque? Sim. Caiaque para... Eu estou falando certo? Sim. Caiaque. Geralmente, caiaque não é feito por injeção. O que você tem? Você joga ele, a massa, dentro de um molde lá do caiaque, e esse molde fica rodando assim. E o molde pega toda a forma do caiaque. E depois eles resfriam em temperatura ambiente. Tá? Não é tudo o que é feito por injeção. Tá? Bom, esse aqui é o que a gente comentou, mais ou menos. Tá? Processo de vulcanização da borracha natural. Então é o seguinte, o que eles pegam lá? Pega o látex. O látex sai um monte de coiseira de lá. Tá? Então, um dia... Goodyear, ele descobriu a reticulação, mas quem aplicou para pneus e tal, primeiro foi o Dunlop, tá? Então tem o John Boy Dunlop, todos eles são mais ou menos dessa época, mas o processo de reticulação foi o Goodyear. Quem aplicou, que foi inteligente, aplicou isso para fazer pneu, viu que saiu um material muito bom, foi o Dunlop, tá? O que acontece? Quando você tira o látex natural lá, tem um monte de coisas lá dentro. Tem peptídeos, tem sais minerais, é uma seiva lá. Então você tem que fazer um processamento daquilo ali, tá? O pneu é composto de um monte de coisas, arame, caló, mas a grande parte é o quê? Poliisopreno, tá? Ou látex natural. O látex natural é feito de poliisopreno, tá? Só que quando você faz o processo de limpeza do látex natural, você não consegue eliminar tudo, polipeptina, mas a parte principal é poliisopreno, tá? E você reage com enxofre, tá? O que acontece quando você tem essa reação aqui? Você tem aquelas unidades de repetição, aqui você tem uma dupla ligação, facilmente essa dupla ligação faz o quê? O negócio chama ponte de sulfetos aqui, ponte de íons sulfetos. Que é o mesmo ou muito parecido com o que acontece no cabelo.
de vocês. Quando o cabelo está meio com frizz, assim, provavelmente está com excesso de pontes de sulfeto. O que você faz para tirar essa ponte de sulfeto? Você aumenta a temperatura, né? Você passa uma chapinha. Aí, passando uma chapinha, você tira as pontes de sulfeto. Essas enxofres são... enxofre, de uma forma geral, é um átomo bastante versátil. Então, ele consegue aqui, ó, pegar a dupla ligação que estava ali, ligar entre si e fazer outra dupla ligação, tá? E tirar outra dupla ligação desse outro aqui. O que você faz? Olha, você imagina, você tinha o poliisopreno aqui, inicialmente, o látex, que tinha lá uma massa molecular, vamos lá, 30 mil gramas por mol. Olha o que acontece. Você ligou esse, que tinha 30 com esse, mais 30 com esse, com esse, com esse, com esse. Você nem existe mais, nesse caso, quando você tem uma borracha vulcanizada, falar de massa molecular. Porque quase que todas as moléculas de baixo estão ligadas com as moléculas lá distante deles, por ligações de sulfeto aqui. Então, o que acontece, isso aí a gente já tem outro nome, a gente chama de reação de reticulação. Você forma um retículo. Você liga todas as moléculas entre si. Como se fosse num metal. O metal não é composto de um monte de átomos ali, com um ar de elétrons? Qualquer metal de uma ponta está ligado com o metal da outra ponta. Mesma coisa aqui, assim, guardando assim, as considerações, mesma coisa aqui com a borracha reticulada. Tá? No caso de pneus, usualmente pneus de caminhão são muito feitos a partir de borracha natural, tá? Porque é um pneu mais duro, por causa dos polipeptídeos e por aí vai, e não precisa de tanta tração, tá? Pneus de automóveis são feitos com poliisopreno sintético, eles fazem esse poliisopreno, tá? Porque você precisa ir num pneu um pouquinho mais macio, você não consegue com o látex natural, precisa de um polímero mais macio, com mais resistência à tração. Carros precisam de... quer acelerar, quer diminuir, tá? Essa reação aqui, não sei se vocês sabem como é que é feita, essa reação de cura aqui? Antigamente, o Goodyear fez mais ou menos assim, ó. Látex natural... e colocou perto de um forno saindo bastante fumaça. Basicamente foi assim que foi as primeiras reações de reticulação. Quando você queima petróleo, queima alguns tipos de... você libera muito enxofre nas queimas, tá? As primeiras reticulações eram feitas assim, tá? Além disso, você tem negro de fumo também. Negro de fumo é adicionado ao pneu. Tá? Como? Daí que está no color? Isso. Daqui que vem parte da cor do pneu. Principalmente com o negro de fumo. Esse negro de fumo, usualmente, ele é feito a partir de queima de petróleo. Tá? Então, quase toda a indústria de pneus, apesar do petróleo estar começando a ficar em desuso no futuro, pneus vão continuar sendo, pelo menos a maioria deles, vão continuar sendo feitos a partir de derivados do petróleo. O problema, o grande problema, e na verdade é o maior problema de pneus, é o seguinte: vocês sabem que vocês não conseguem reciclar pneu. Tá? O que você consegue fazer? Reciclar é o seguinte: às vezes as pessoas não têm a ideia exatamente de reciclagem. Reciclagem é você sai do material, o material de partida, chega no material final. A reciclagem é o seguinte: pegar esse material final e voltar ao material de partida. Tá? A maioria das coisas que se faz, sobretudo no Brasil, é reuso, reutilizar. Tá? Então, por exemplo, pneu, o que você faz? Picota ou joga no meio do asfalto. Joga pneu em tudo quanto é lugar. E mesmo assim você não consegue... usar todo o pneu para reutilizá-lo. O ideal era o seguinte: pegar aqui, ó. Eu não posso quebrar essas ligações de enxofre e voltar lá para o poliisopreno e fazer pneu de novo?
Porque isso seria o ideal, né? Eu não consigo, não consigo. Porque a hora que eu tento aumentar a temperatura desse cara aqui, não é só as pontes de enxofre que vão embora. As unidades aqui vão ficando todas quebradiças. Você não consegue, no final das contas, ter os monômeros iniciais. E essa é a busca, principalmente, dos polímeros novos. Você tentar fazer um pneu de polisopreno, a gente já sabe que não dá. Um pneu que você consiga, no final das contas, na hora que acabar a vida útil dele, você levar para a indústria fazer o monômero inicial de novo. Daí refazer. Porque você imagina, se vocês olharem o pneu lá, o pneu é um monte de coisa, é arame, é não sei o quê. E você... E pneu é caro pra caramba, né? Então você gasta isso aqui de um pneu que tem mais um monte de coisa aqui e você não pode reutilizar isso aqui. É um desperdício, do ponto de vista de material, é um desperdício enorme você não poder reutilizar pneus, tá? E é isso que tem se feito na indústria de polímeros, buscar alternativas para substituir, tá? Ah, tem uns outros tipos de polímeros, que é o seguinte, não vou entrar nos detalhes físico-químicos, mas esse é um negócio bem bacana. Eles têm um negócio que chamam, a gente chama de self-healing. Healing vem do inglês curar. Tá? Esse self-healing é o seguinte, você fratura um material, ele sofre um corte, e logo depois aquele corte desapareceu. Você imagina, do ponto de vista de material... Você ter um polímero, um material, que ele sofre um desgaste ali, uma fratura, e logo depois que você deixar ele quieto, ele se autocure, assim, é desejável num monte de tipos de aplicações. Alguns polímeros têm isso naturalmente, que é o caso da borracha de silicone. Tá? E até esse silicone usado mais ou menos em implantes, assim, eles têm também... esse fenômeno de self-healing. E é um dos motivos pelo qual ele é tão utilizado. Tá? Ele é muito inerte e ele não sofre deteriorização. Tá? Não muito facilmente como outros polímeros. Tá? O que acontece é o seguinte, não são todos os polímeros que têm esse processo de autocura. Então, várias vertentes de pesquisa são empregadas para você tentar achar métodos de você autocurar o seu material. Um deles, bom, aqui eu só estou descrevendo aqui, na borracha de silicone e vários outros materiais, você tem o seguinte, você imagina a sua cadeia aqui, e de repente você sofreu uma ruptura. Essa ruptura, quando você rompe uma cadeia, carbono-carbono, carbono-flúor, o que acontece? Você tem geração de radicais livres, tá? Então, por exemplo, se você tiver uma ligação carbono-carbono, o que é uma ligação química? É um compartilhamento de elétrons entre esse carbono e esse carbono. Tem dois elétrons aqui nessa região. Se você romper ali... E carbono-carbono não tem diferença de eletronegatividade, o que que acontece? Você fica com um radical aqui e um radical aqui. Radicais livres. O problema é que radicais livres são muito, muito, muito reativos. Qualquer coisa que chega aqui perto desse radical vai ser prontamente reagida. Oxigênio chegou ali, vai formar uma hidroxila. Tudo que chegar ali... Qualquer outro material vai se reagir com esses radicais livres. Tá? Em alguns polímeros, o que acontece? Esses radicais são razoavelmente estáveis, por causa aqui dos compostos que estão em volta desse radical livre. Você forma um negócio que chama radical trap, ou armadilha de radicais. Então esse radical fica mais ou menos ali aprisionado, e ele pode reagir com ele mesmo depois. Então você tem o self-healing dentro da própria cadeia, tá? Deixa eu ter um exemplo aqui. Aqui tem um exemplo, tá? Que é o material original, que acho que está melhor para ver nas TVs. Material original, você cortou ele e você aproximou eles, sem colocar cola, nada.
você volta com as mesmas propriedades do material original, tá? Aqui eles estão torcendo, estão fazendo vários tipos de ensaios mecânicos e não se rompe. Existem outros métodos, por exemplo, que é o seguinte, esse aqui é mais bacana, esse aqui já tem a ver mais com materiais, nanomateriais, blendas e compósitos, tá? Você imagina aqui, ó, o que, que eles fazem? Eles têm o polímero, e dentro do polímero, disperso ao longo do polímero, ele tem o quê? Partículas e nanopartículas. Você consegue hoje em dia, com a indústria de com o nível de pesquisa em materiais, fazer partículas assim das mais diferentes possíveis. Tem umas muito interessantes que chamam partículas caroço-casca. Então você tem tipo um Kinder Ovo, assim, sabe? Tem um Kinder Ovo que lá dentro ele coloca o quê? Ele coloca resíduos dos monômeros, alguns agentes catalíticos. Que a hora que ele sai, ele se rompe, o que acontece? Ele reage com os radicais livres aqui das moléculas que foram rompidas. Então toda hora que você sofre uma fratura, o que acontece? Você rompe essa nanopartícula, o líquido que está aqui sai e reage. Esse é um tipo de self-healing que você produz o resultado, não é que é uma propriedade intrínseca dos materiais. Tá? E eles fazem isso das mais variáveis formas possíveis. Uma bem legal é essa aqui, ó. Essa aqui é o seguinte, no meio da matriz você tem partículas magnéticas, que também é bem fácil de produzir. Partículas com ferro, cobalto, alguns tipos de materiais magnéticos, você consegue produzir assim com bastante facilidade. O que, que ele faz? Ele faz o seguinte, quando isso aqui se rompe, ele aplica um campo magnético. Aplicando um campo magnético ali, aquelas partículas começam a rodar. Se uma coisa roda perto de outra, o que acontece com a temperatura? Aumenta. Se aumenta a temperatura, ele chega numa temperatura local aqui, perto do quê? De refazer o material original. Só com o aumento de temperatura local, aplicando campo magnético. Essa aqui é bem bacana. Bom, eu vou falar um pouquinho de elastômeros e alguns termoplásticos. Elastômero é o seguinte, então, eu não dei uma introdução assim muito lá desde da Grécia Antiga, porque foge dos propósitos. Mas plástico tem a ver com assumir uma determinada forma. Então, polímeros, vários deles a gente considera como plástico. Por quê? Porque se você pegar ele líquido, injetar num recipiente e respirar, ele assume aquela forma. Ele tem uma, ele assume uma forma plástica. Tá? Deformações plásticas, por exemplo, em tribologia, é o seguinte, é uma deformação que você faz no material e ele não volta para o lugar. Isso é um tipo de deformação plástica. Tá? Deformação elástica é o contrário. Você força uma deformação, o material é elástico e volta para o mesmo lugar. Tá? Elastômeros se encaixam dentro desses polímeros que voltam para o mesmo lugar. Então, principalmente polímeros à base de polisopreno, que é um dos compostos da borracha natural, você usualmente tem polímeros elásticos. E a gente vai ver uma das estruturas aqui, por que eles são elásticos. Tá? Uma definição, assim, a melhor é essa aqui. Ó. Se você pegar um elastiquinho, e já a gente vai fazer até um experimentinho aqui, bem simples. Se você pegar um elástico, estica até o dobro do tamanho. Você pega o material, você estica o dobro do tamanho. Se ele voltar para a posição original, ele é considerado como um elástico, um elastômero. Tá? Esse aqui é uma estrutura de um elastômero visto no microscópio. Tá? E engraçado é o seguinte, eu não sei se vocês repararam, mas vai ter bastante coisa na microscopia que a gente vai ver à tarde, que é o seguinte, quase tudo que a gente vê a nível microscópico está no formato de bolinhas. Tá? Então o que acontece?
Você não tem um negócio assim homogêneo a nível molecular, nível atômico, desculpe. Você tem um monte de bolinhas, de carocinhos. Zircônia, por exemplo, que é um material bastante usado em prótese dentária, o que acontece? Ele é composto de um monte de bolinhas pequenininhas. Tá? Isso tem muito a ver com a energia de Gibbs quando esses materiais são formados. Você sempre tende a minimizar e minimizar quase sempre no formato esférico. Tá? Vocês vão ver um monte de microscopia que vocês vão ver esses montes de bolinhas. Tá? Esse aqui é o elástico, esses aí, bem parecido com esses que vocês usam para dinheiro, tá? A nível microscópico. E uma vantagem de elastômeros é o seguinte, eles são facilmente recicláveis. Tá? Esse que é o lance, por exemplo, de você tentar substituir processos de vulcanização por outros tipos de materiais que sejam, no final, facilmente reciclados, que é o caso do elastômero. Se você pegar essa borrachinha aí, você consegue facilmente voltar ela para o monômero original e refazer de novo um monte de elástico. Você consegue fazer isso com alguns tipos de polímeros, por exemplo, o polietileno tereftalato, esse da embalagem de refrigerante, aquele lá, o PET, politereftalato de etileno. Tá? Ele também, com um pouquinho de trabalhinho, você consegue voltar para os monômeros originais, tereftalato de bisidroxetila e outros lá. Tá? Mas na borracha vulcanizada vocês não conseguem fazer isso aí. E aqui é o seguinte, isso aqui é um experimento que eu faço com meus alunos em sala, quando eu estou falando de... Não quando eu estou falando de polímeros, mas quando eu estou falando de elastômeros, ou de entropia, desculpa. Mas como a gente está falando de polímeros, acho que vale a pena falar disso aqui agora. Só pegar aqui. Tem um monte de elastiquinho aqui, tá? Eu vou pedir para vocês pegarem aí e ir passando por aí, tá? Então é o seguinte, ó. A borracha, se você for olhar a nível microscópico, é um emaranhado de coisas aqui, tá? A propriedade dela, de você esticar e ela voltar, tem a ver com o emaranhamento aqui, essas cadeias entrelaçadas e a interação de Van der Waals entre... intramolecular. Então, por exemplo, você tem interação entre duas cadeias. Isso aqui é intermolecular. Duas cadeias. E você tem muita interação intramolecular. Que é assim, ó. Cadeia defletiu, essa ponta interagiu com essa. Tá? No elastômero, você tem muito desse tipo de interação. Interação intramolecular de Van der Waals. E esse é um dos motivos que mantém a cadeia toda entrelaçada, emaranhada. Quando você estica, o que acontece? Você força as cadeias a quê? A ficar alinhadas. Tá? E aqui entra uma característica de entropia. Tá? Vocês já ouviram falar de entropia? Entropia é o seguinte. É a segunda lei da termodinâmica, tá? E ela diz que o seguinte, as coisas tendem a aumentar a entropia. E daí existe até uma transposição desse fenômeno aqui para o universo. Então assim, no universo está sempre aumentando a entropia. Sim, para explicar para onde que avança o tempo, avança hacia lado e não está. Exato. A energia no... Então, a primeira lei fala o seguinte. Primeira lei da termodinâmica. A energia no universo é constante. A segunda fala assim. Olha, a entropia sempre aumenta. Tá? O que é a entropia do ponto de vista assim, mais fenomenológico? Assim? Entropia é o seguinte. As coisas tendem a ficar mais bagunçadas possível. Tá? É mais fácil a entropia. Então, você imagina. Se você chega no seu quarto...
você não tem a... É, isso, a entropia ela tá dominantíssima, né? Você imagina seria bom assim, ó, você chegar assim, tira a blusa, jogar e ela já cair dobradinha? Seria assim fantástico. Mas olha, isso não quer dizer que isso vai acontecer. Pode ser que um dia. Olha, e a entropia até fala mais ou menos disso, olha. Ela fala o seguinte: olha, a probabilidade disso acontecer é mínima. Pode ser que em 1 milhão de anos você fique jogando, de repente ela vai cair lá dobradinha. Mas é mais fácil ela cair toda bagunçada. Então as coisas tendem a aumentar a entropia. Então o que você precisa para arrumar seu quarto? Energia. Então, coisas só ficam organizadas se eu gastar energia, tá? Só assim eu consigo contrapor a entropia, processos entrópicos. Então, por exemplo, aqui, ó, qual desses dois aqui é o mais entrópico? De cima ou de baixo? De cima é o mais entrópico, está mais bagunçado. Para chegar nesse de baixo, eu preciso do quê? Aplicar energia. Então é o seguinte, antes de você... Todo mundo já está com elástico ou pertos aqui? Faça o seguinte, ó, e antes eu vou fazer o seguinte. Estiquem ele e coloquem na ponta do nariz. Não! Pode, assim, ó. Coloca assim sem nada. E agora estica e coloca de novo. Vocês sentem que tá mais quente? Sim. Tá. Agora você fala, não, isso aí é atrito. Atrito aumenta mesmo a temperatura das coisas. Agora faz o seguinte, ó. Coloca, aumenta, e agora espera voltar. E coloca de novo. Deixa junto aqui. Agora volta. Assim, ó. Quer ver? Assim, ó. Coloca e volta. Vocês sentem esfriando ou não? Isso tem a ver exatamente com os processos entrópicos aqui. Olha aqui, a segunda lei... A segunda lei tá assim, ó. Essa aqui é a segunda lei, gente. A entropia é função do quê? Do calor reversível pela temperatura, tá? Se eu saio daqui e vou aqui, o que acontece com essa entropia? Aqui a entropia é grande e aqui a entropia é pequena. O delta é, ó, se aqui é grande e aqui é menor, o que acontece? O delta S é o quê? Negativo. Tá? Se esse delta S é negativo, eu estou perdendo a entropia, o que acontece? Isso aqui é negativo, Q sobre T também é negativo. Então significa o quê? Que eu tô ganhando energia para dentro do sistema. O sistema está aumentando a temperatura. Que é isso que acontece na hora que você estica, você sente um aumento de temperatura. Quando você volta para organizado, o que acontece? Agora você tem um ganho de entropia. O que precisa? Precisa liberar energia. Tá? Então você tem um Q reversível aqui sobre T. Aqui você tem o quê? Se isso aqui é negativo, significa que o calor está sendo liberado. Tá? Se isso aqui é positivo, significa que o calor está sendo absorvido. Tá? Então aqui você libera calor, aqui você absorve calor. Tá? Tudo a ver com esse processo de relaxamento. Tá? Tem uma outra propriedade assim, bem mais interessante. Essa aqui a gente descobriu lá no laboratório, que é o seguinte. Então, o elástico tem essas propriedades. E amanhã a gente vai ver com esse carinha aqui que eu trouxe, chamou eletrodo de Kelvin. Tá? Amanhã a gente vai ver. Que é o seguinte, além dessas propriedades de aumento de temperatura, diminuição de temperatura, o que acontece? Quando você estica a borracha, a gente tem um negócio que é chamado de potencial eletrostático transiente. O que é isso aí? Além da temperatura aumentar, você tem um aumento do potencial eletrostático da superfície. O que é potencial eletrostático? Então, por exemplo,
Se você tem um copinho desse aqui, é um copinho isolante, tá? Se você atritar ele no cabelo, você de repente consegue pegar uns pedacinhos de papel. Já fizeram esse experimento? Isso são cargas estáticas, tá? Essas cargas, por que que chamam cargas estáticas? Porque elas não fluem através do material, tá? Elas estão paradinhas. Não é igual uma carga que esteja, por exemplo, num metal. No metal você consegue percorrer, essa carga percorre livremente na superfície do metal. Aqui não, tá? Aqui a carga fica estática. Essa carga estática, bom, a gente vai ver amanhã ali em propriedades elétricas, mas essa carga estática tem inúmeras aplicações. Então, por exemplo, impressoras a laser, vários tipos de processos. Pintura, por exemplo, de geladeira, essas linhas brancas, são feitas todas por pintura eletrostática. Tá? E o que a gente descobriu com elastômero foi uma propriedade inédita, que é essa aqui. Ó. Então, ó, o experimento é o seguinte, o experimento é bem simples. Ó. Eu tenho a borracha e aqui eu fico puxando ela. Tem um motor aqui preso e ele fica puxando essa borracha. E aqui em cima eu fico monitorando o potencial eletrostático com o eletrodo, que eu trouxe amanhã para a gente ver. Chama eletrodo de Kelvin. Quando você tem uma carga estática no material, você não consegue vir com um multímetro desses comuns e medir a diferença de potencial, porque não tem carga fluindo ali na superfície do material. Você consegue fazer isso numa bateria, né? Você coloca lá numa bateria e vê a diferença de potencial. Em um isolante, você precisa de um eletrodo mais robusto que esse aqui, ó. Tá? Então é o seguinte. Ó. Aqui eu tô só... É um vídeo de experimento, mas tá muito óbvio. Mas tá vendo aqui, ó? Deixa eu parar ele por um tempo. É o seguinte. Quando eu monitoro o potencial na superfície desse material, o que que acontece? Aqui já é um circuito já retificado, mas quando eu puxo e solto, você tem um potencial que vai a 1000 volts e vai a zero para látex e vai a menos 1000 e a zero para silicone. Isso foi uma coisa bem inesperada que a gente descobriu. E o que a gente pensou? Bom, se eu tenho uma coisa que vai a mais 1000 e uma coisa que vai a menos 1000, só que aquilo lá é estático, é carga estática, eu não consigo fazer muita coisa com aquilo ali. Não consegui colocar eletrodo na superfície do elástico e ligar numa bateria. Não ia ter carga fluindo através daquele material. Mas o que a gente pensou? Bom, se a gente colocar dois tubos aqui, dois cilindros metálicos, o que acontece quando eu tenho uma carga positiva e um metal aqui do lado? Você induz uma carga de sinal oposta aqui. Se aqui é positivo, aqui vai ficar umas cargas negativas. A gente chama de imagem de cargas. Tá? Então você tem uma indução no metal. Bom, metal consegue conduzir corrente. Então o que a gente fez? A gente pegou um material que ele trazava com um monte de carga positiva, um material que ele trazava com um monte de carga negativa, e induziu nele. Induzindo, o que acontece? Você chega aqui, você chega com uma corrente alternada, tá? Positivo e negativo, positivo e negativo, positivo e negativo. O que que você usa aqui? Você usa uma ponte de diodos, já viram já? Sim. É uma ponte de diodos, o que que a ponte de diodo faz? Converte o sinal AC em DC. Convertendo o sinal AC em DC, eu consigo o quê? Carregar um capacitor, que é isso que está mostrado aqui. A gente tem um aqui antes de começar o experimento, e aqui a gente começa a carregar um capacitor com um fenômeno assim, eletrostático. Então, a nossa ideia é o seguinte, eventualmente, isso aqui foi uma prova de conceito, mas a gente está melhorando a eficiência disso aqui para eventualmente aplicar esse cara em sistemas que a gente chama de energy harvest. Energy harvesting é um termo de inglês que é tipo colheita de energia. Então, por exemplo, a gente poderia ter coisas parecidas, por exemplo, nos tênis.
Lembra aquele... No Brasil era comum um tênis lá. Eu sempre quis ter, mas meu pai não deu. Aquele Lecheval. E tinha um brilhinho atrás. Algumas crianças hoje ainda têm, né? É, tinha um... O que, que você precisava depois de um tempo? Precisava trocar a bateriazinha lá, senão ele parava de funcionar, né? A ideia, assim, eventualmente, não só para isso, mas esse é um exemplo, é usar sistemas parecidos com esse para retroalimentar dispositivos. O Brasil tem um problema enorme com tornozeleiras eletrônicas de presos. Tá? Não, é verdade. Primeiro que falta muita tornozeleira. E as que tem um tempo de bateria razoavelmente curto. Então ele tem que, de repente, voltar, depois de acabar a bateria, ele tem que voltar lá para carregar a tornozeleira dele. E esse é um problema, porque você imagina, o pessoal tem uma central monitorando aquele monte de tornozeleira, de repente desaparece o sinal. A nossa intenção, no futuro próximo, é usar esses dispositivos no calçado, por exemplo, de presos, e o próprio calçado, o caminhar dele durante o dia, vai servir para realimentar a energia das tornozeleiras eletrônicas. Tá? Bom, aqui, nanomateriais, eu vou começar aqui, e a gente vai avançar depois no final, durante a tarde, mas vocês vão ver que várias propriedades aqui de materiais também são guardadas. Algumas propriedades físico-químicas são muito parecidas com propriedades de polímeros, tá? E, de fato, vários materiais, vários deles, são feitos a partir de polímeros, que a gente chama de compósitos e nanocompósitos. Então, por exemplo, um compósito polimérico, o pessoal está bastante explorando ele, é usar resíduos da agroindústria. Então, resíduo de palha de arroz, resíduo de palha de cana-de-açúcar, e usar esses resíduos como material de carga em polímeros. Quando você pega uma fibra de um arroz ou de um cana-de-açúcar e coloca dentro de um polímero, você tem um compósito. Tá? Se essa palha de arroz, se esses materiais estão em dimensões nanométricas, você tem um nanocompósito. Tá? Então, de novo aqui, só para a gente se situar, a gente está mais ou menos aqui agora, tá? Materiais e nanomateriais, em dimensão nanométrica, quer dizer que, pelo menos, quando a gente chama de nanomaterial, e daí tem na literatura, em projetos por aí, a gente vê um monte de coisas que, na verdade, não são nanomateriais, nem nanotecnologia. Tá? Pelo menos um dos componentes precisa estar na dimensão nanométrica, esse 10 a menos 9, e além disso, alguma propriedade tem que ser mudada em relação ao material novo. Então não adianta você ter lá 5 partículas dentro de um polímero de 2 toneladas na dimensão nanométrica, você não pode chamar aquilo lá de nanomaterial. Você só pode chamar de nanomaterial a partir do momento que ele apresente uma propriedade nova, diferente do material original, tá? Bom, as ferramentas aqui da nanotecnologia já estão todas aí, tá? Desde a década, desde o século XX, tá? Síntese química já está estabelecida por mais de 100 anos. Autoordenamento também já é bastante usado. Autoordenamento é o seguinte, é você fazer um processo e as coisas aparentemente contraporem a entropia, tá? Mas como você tem fluxo de energia nos processos, de repente você consegue ter um autoordenamento. Então, em vez das coisas estarem dispersas lá, de forma caótica, elas estão bem ordenadas em pontos específicos. Isso que é autoordenamento. Nanomanipulação também, tá? Isso aqui são só duas definições. Nanociência, que é o que a gente rotineiramente faz no laboratório, é o estudo de um fenômeno e a manipulação de materiais nessa dimensão. E nanotecnologia é o quê? É o design de um produto para aplicação posterior. Tá? Uma é nanociência. Então, por exemplo, aquela sílica de Stober que a gente viu, formava os aerogéis.
A cívica de Stober, estudar ela, fazer aquele monte de coisa que a gente fez, mudando a concentração dos sais de amônio, ela é o quê? Nanociência. Fazer um aerogel é uma nanotecnologia, tá? É uma distinção meio sutil, mas é mais ou menos aí. Bom, tanto a nanotecnologia quanto a indústria de, a química de polímeros, assim, não foi descoberta ontem, tá? Apesar do, da palavra ter sido inventada, cunhada há poucos anos, é uma ciência muito antiga. O Faraday aqui foi uma das pessoas, por exemplo, que tinha mais ou menos compreensão disso aqui. Então tem um negócio que chama púrpura de Cassius, tá? Púrpura de Cassius é o seguinte, é uma cor bem bonita, é um corante muito caro e bem bonito, tá? Ele é feito principalmente de sais quaternários ali, de ouro e tal. O que que acontece? Não sei se vocês sabem, a indústria de corantes foi o berço da indústria química moderna, tá? A BASF, que é a maior indústria química do mundo, a sigla BASF é Baden Anilin und Soda Fabrik, do alemão. Então, fábrica de soda e anilina de Baden. Tá? Então, várias indústrias modernas vieram exatamente para fazer corantes. E corante continua sendo uma das indústrias mais importantes. Você não vê? Quase que todo mundo aqui está cheio de corante. Você imagina se você tivesse só algodão cru por aí? Imagina, roupa de algodão cru? Horrível, né? Mas vários desses corantes, principalmente, por exemplo, esse púrpura de Cassius, eram para pessoas muito ricas. Então, principalmente essas cores púrpuras, esses tipos de cores, eram para pessoas da realeza. Império Austro-Húngaro, aquele pessoal assim, mais topo do social, tá? Essa púrpura de Cassius é uma cor lindíssima e tem a ver exatamente com ouro em determinadas dimensões nanométricas. Lembra lá que o ouro forma, dependendo do tamanho, ele forma diferentes cores? Na púrpura de Cassius, ele forma uma cor púrpura, meio roxa, meio brilhante, assim, coisa mais linda. E o Faraday, lá em 1700 e tanto, já falou, olha, existe pouca diferença aqui entre a púrpura de Cassius, ninguém fazia ideia de coloides, de nanomateriais naquela época. Mas eles já tinham mais ou menos a noção já há muito tempo, tá? Eles... Estruturas nanométricas são úteis para um monte de coisas, tá? Esses LEDs, OLEDs... Já viram TV de LED, né? Já viu o preço da TV de OLED? É a que tá chegando agora mais... É pelo menos 3 vezes mais caro, tá? São feitos basicamente de nanomateriais, tá? Bom, esse aqui é um caso... Eu vou passar meio rápido nesse caso. Mas é um caso lá do... De um nanomaterial... Eu não fui responsável por esse projeto, porque ele é bem anterior a mim. Mas ele é do laboratório onde eu fiz mestrado e doutorado, tá? É um dos casos de maior sucesso lá do Instituto de Química da Unicamp, que é uma das maiores universidades do Brasil, tá? Essa cor branca que vocês estão vendo aqui, se for uma tinta bem boa, é dióxido de titânio, tá? Uma tintas assim, mais vagabundinha, assim, é um pouquinho de dióxido de titânio com carbonato de cálcio, essas coiseiras. Mas se for uma tinta bem boa, é dióxido de titânio. O dióxido de titânio, ele é um pigmento muito branco. Na verdade, é o pigmento mais branco que se tem notícia, tá? E ele é muito brilhante também. O problema do dióxido de titânio são dois, do ponto de vista industrial. Ele é razoavelmente caro e ele tem uma certa toxicidade, tá? Mais ou menos elevada, tudo bem? Grande parte do poder de brancura do dióxido de titânio tem a ver com o índice de refração dele, que está lá perto de 2,5. Tá?
Por exemplo, o ar, índice de refração, água um pouquinho maior. Quanto mais você vai aumentando, mais a interação das ondas eletromagnéticas, da luz, com essa matéria. O dióxido de titânio tem maior índice de refração. E esse é um dos motivos pelo qual ele é bastante branco, tá? Só que ele tem dois problemas, econômico e tóxico. E tem um terceiro problema, ele não é muito abundante na natureza. Por outro lado, não tem, pelo menos não tinha nada que substituísse o dióxido de titânio no mesmo nível. Nada. E daí, esse foi uma patente lá do laboratório que fiz parte. Eu fiz medidas em cima disso, mas eu não estava dentro desse projeto, tá? Eles criaram, baseado em nanotecnologia, o único pigmento branco comercial hoje fora de óxido de titânio que atende às mesmas demandas, baseado em fosfato de alumínio. Só que de um jeito diferente, eles não estavam usando um material para aumentar o índice de refração desse nanomaterial. Eles usaram uma coisa parecida com o efeito Tyndall, o efeito Rayleigh, que a gente chama de espalhamento Mi. Tá? E eles criaram um tipo de sistema, eu vou passar mais ou menos lá para lá. Eles criaram esse tipo de material aqui, que é o fosfato de alumínio. E ele é um tipo desses materiais que a gente citou mais cedo, que é caroço casca. Ele é um caroço de fosfato de alumínio e uma casca, e dentro você tem partículas de ar. O que acontece com a luz que chega lá? Ela sofre esses tipos de espalhamento Mi. É como se o índice de refração dele, desse fosfato de alumínio, chegasse no mesmo nível do dióxido de titânio, fazendo esses tipos de materiais aqui, caroço casca. Tá? E, na verdade, assim, a gente sempre conta, quando escreve uma dissertação, um trabalho de conclusão, a gente sempre escreve uma hipótese bonitinha, né? Bom, vou estudar isso aqui porque grande parte dos casos de sucesso na indústria e na ciência não chegaram assim. Esse caso foi o seguinte, e eu acabei de ouvir um caso lá há pouco tempo de uma amiga minha, diferente, mas esse caso foi o seguinte. O meu orientador, na época, mandou uma pessoa fazer um certo processo lá no laboratório, que era rotineiro. Olha, pega esse processo, nananana, e deu toda uma receita de bolo. Essa pessoa, eu não sei se... Essa pessoa era meio descuidada e fez os processos de qualquer jeito e chegou num tempo lá que ainda colocou uma coisa que não era para colocar. O resultado foi aquém do inicialmente que eles queriam. Eles queriam uma dispersão assim, assim, essa. Só que a hora que eles olharam no reatorzinho lá, as paredes estavam branquíssimas e não saíam com facilidade. E aí que entra esse lance da nanotecnologia. Tem um termo em inglês, ele nem tem tradução em português, e não sei se tem tradução em espanhol, que chama serendipity. Em português a gente traduz como serendipitia. O que é esse serendipity? Serendipity é o seguinte, e materiais, assim, quase tudo é isso. Você está querendo chegar num lugar e de repente aparece um outro muito melhor. Isso é serendipitia. Você queria fazer uma coisa, mas no meio do caminho uma coisa mais bacana para fazer chegou. Esse é o caso, assim, e serendipitia, esse é o lance de precisar estudar bastante, ficar sempre atualizado com as coisas. Provavelmente cada um de nós vai ter uma serendipitia aí na vida, mas você precisa estar atento para identificar se aquilo é uma oportunidade ou não. No caso, esse meu ex-chefe, ele tinha muita familiaridade com tintas, ele percebeu, olha, isso aqui está muito branco. Será que isso aqui poderia ser usado por uma tinta? E foi isso que aconteceu. Tá. Eu não sei se vocês sabem, vários outros, por exemplo, supercondutores, também foi meio sem querer. Tá? Supercondutores de alta temperatura, esses de hidro, bário e cobre. Se for, esses,
que são usados em levitação de trens de alta velocidade foram descobertos meio sem querer também. Então, em ciência de materiais, várias coisas acontecem assim, meio sem querer. Bom, não foi só isso que no grafeno, que o pessoal descobriu o grafeno, mas assim, eles fizeram trabalhos extensos assim, e de repente descobriram várias propriedades assim, ótimas. Também um caso de serem de pitia. Duvido que eles estavam querendo encontrar todas aquelas propriedades que eles encontraram, tá? Esse aqui é um exemplo, bom, só para vocês terem noção, e depois eu já vou encerrando por aqui. Esse que eu falei, bom, imagina, foi um negócio que deu errado numa bancada, o pessoal lá da Unicamp patenteou isso aí, a Bung. Todo mundo conhece a Bung aqui? Bung Fertilizantes. A Bung é uma das maiores empresas de fertilizantes do mundo, tá? Ela tem ramos em várias áreas, na agricultura, tem até manteiga, óleo, um monte de coisa da Bung, e uma das coisas delas é fertilizantes, minerais, insumos agrícolas e tal. A Bung comprou essa patente, logo depois eles fizeram essa planta piloto. O que precisa depois que você está no... Você está na bancada do seu laboratório. É difícil você saber se aquilo vai funcionar em grande escala. Tem uma engenharia química, basicamente, a melhor diferença entre engenheiro químico e químico é o seguinte: o químico faz a formulação de determinado produto e o engenheiro químico faz o escalonamento disso aí. Transforma gramas em toneladas, tá? Então eles montaram essa planta piloto para testar essas hipóteses. No final das contas, eles conseguiram fazer um material competitivo. O fosfato de alumínio, ele é abundante na natureza. O fosfato de alumínio não é tóxico. É usado, inclusive, fosfato de alumínio, eles usaram assim, em queijo Minas, prestar um queijo típico lá do Brasil, para dar uma brancura. Né? Eles não têm toxicidade. E o preço dele, na época, era quase a metade do dióxido de titânio. O resultado foi, a patente foi comprada pela Bung por 20 milhões de dólares, dos quais, se não me engano, 25% foram para o meu ex-chefe, tá? E alguns por cento para aquele cara lá que errou lá a receita de bolo. Eu não ganhei nada disso aí, tá? À tarde a gente volta com o restante, microscopia, tem mais umas coisas para mostrar.